Olá, muito boa noite para você que nos acompanha aqui na FFDF TV, o canal da Federação de Futebol do Distrito Federal. Estamos ao vivo aqui do Estádio Bezerrão. Daqui a pouquinho a bola rolando para Gama e Samambaia. Eu sou o Antônio Lacerda, vou acompanhar com você todas as emoções desse jogo. Daqui a pouquinho, então, vamos juntos para a terceira rodada do Candangão BRB 2024, que já teve um jogo hoje, vitória do Paranoá 4-3 para cima do Ceilandense. Vamos falar um pouquinho desse jogo também no nosso intervalo de partida aqui, mas a Stephanie já me chamou lá na beira do gramado. Muito boa noite, Stephanie! Deu um probleminha ali agora na comunicação com a Stephanie, daqui a pouquinho a gente chama ela de novo. Mas já a gente vai batendo um papo, então eu já chamo aqui o Jânio Gomes, está aqui do meu lado. Muito boa noite, Jânio. Primeira vez trabalhando juntos, um grande prazer. Muito obrigado, Jânio. Boa noite. Tudo bem, Antônio Lacerda. Muito boa noite para você. Boa noite a Stephanie e toda a audiência aí da FFDF TV. Satisfação é minha, viu? Prazer enorme, né? Trabalhar ao lado de grandes colegas aqui. Parabéns pelo trabalho que vocês vêm fazendo. Jogo de muita expectativa e importante para as duas equipes. O Gama vem de uma derrota e uma vitória. Eu acho que é um jogo que vai dizer muito o que, que vai ser o Gama. Que Gama é esse que veio para o Candangão 2024, né? O Gama com algumas alterações, várias alterações. O técnico Cícero Júnior tentando aí encontrar ainda esse time titular, né? O Vitinho está fora por conta de suspensão. Enfim, é um jogo importante para o Gama. Para o Gama se firmar nesse Candangão, que é curto, né? Um campeonato, uma fase muito curta e não pode vacilar. O Gama já deu um vacilo. Esse é um jogo importante contra o Samambaia, que é a única equipe que não pontuou ainda na competição. E é importante, claro, também para o Samambaia, né? Que tem o Wilson Tadei, que é um ídolo aqui do Gama, né? Aliás, a torcida do Gama volta a reencontrar o treinador que foi bicampeão aqui pelo Alviverde. Então é um jogo de muitos detalhes. E tem o Nunes também, né? Que está relacionado. Um jogador que é considerado ídolo aí da torcida do Gama, que foi contratado, já tinha se aposentado, né? Desfez aí a sua aposentadoria e está de volta aqui com a camisa alviverde. Maravilha, vamos tentar fazer o contato então com a Stephanie agora, lá na beira do gramado. Muito boa noite, Stephanie, trazendo aí as suas primeiras informações. O Gama tem mudança de última hora, né? Oi, Antônio. Oi, Stephanie, trazendo então aí as suas informações na beira do gramado. O Gama tem mudança de última hora, não foi isso? Isso, o goleiro Renan lesionou, aí acabou que o reserva Gleivson vai entrar como titular na partida. Portanto, aí um problema já pro treinador Cícero Júnior. Vamos fazer o seguinte, vamos trazer as informações do jogo, vamos começar aí, colocar na tela para você. A gente começa aí com arbitragem. O árbitro do jogo é o Rafael Diniz, assistente número 1, o Renato Gomes, assistente número 2, o David Souza, e o quarto árbitro, o Marco Paulo de Moura. Esse é o time que vai comandar o apito, portanto, no momento que a gente tem aí os times entrando pro gramado, né? O Samambaia de branco, o Gama todo de verde. E aí já a escalação do Gama para você, com essa novidade, o Gleibson começando o jogo com a camisa número 12, 22 é o Cezinha. Vou pedir aqui para o pessoal colocar a escalação do Gama de novo para a gente. Tá aí o Cezinha, 22, 3 o Wellington, o capitão do time, 4 o Pedro Romano, número 6 é o PH, número 5 Adenilson, Clayton tem a número 8, 7 Gui Mendes, 10 Jeguinho, o Ramon vem com a número 11 e com a camisa 9 o Patrick. Assim está escalado o time do técnico Cícero Júnior. Já o Wilson Tadei escalou o Samambaia da seguinte forma. Vamos para a escalação do Samambaia aí na tela. Murilo, número 1, 2, Daniel Mendonça, 3, Juan Pablo, 4, Reinaldo Bahia, 6, Matheus Nunes, Felipe Werley tem a 5, Dandan 7, 10, Vitor Xavier, 8, Ian Carlos, Luquinhas é o número 11, 9, o Gabriel Guimarães. Assim escalou o time então, Wilson Tadei. Vamos para a execução do hino nacional brasileiro. Thank you.
Aí, portanto, a execução do hino nacional brasileiro. Já escalamos as duas equipes. Deixa eu aproveitar aqui e mandar uns abraços para o Cristian Neri, para o Cesário, Daniel Carneiro, esteve com a gente na transmissão do jogo mais cedo, está aqui mais uma vez. Grande abraço. A Keila Petrocelli, deve ser parente aí do Petrocelli do Samambaia. Edna Guimarães, Gabriel, o Capitão Ostrov está aqui com a gente, Paulo Henrique, Sancler, Laércio, Fred Salles, Saulo, José Wilker, ó, nome de artista, Luiz Ricardo, também aqui o pessoal, o Joseando, de Voleio Esportes, esteve também aqui com a gente, grande abraço para ele, JM do Piseiro, Cássio Júnior, pessoal todo mandando aqui a sua mensagem, muito obrigado a todos, compartilha o link da nossa transmissão, chama todo mundo para assistir, deixa o seu like, faça a sua inscrição do canal aqui, também da FFDF TV, para você não perder nenhuma transmissão. Amanhã teremos mais um jogo ao vivo aqui pela FFDF TV, será Real Brasília e Capital às 15h30 a partir lá do estádio De Felê. Jânio Gomes, escalamos as duas equipes, o que, que você vê aí desses dois times que vêm para campo de Gama e Samambaia? Pois é, esse detalhe aí do Gama, né, esse desfalque de última hora aí do Renan, mas eu acho que não é um desfalque que vai fazer tanta diferença, não. É claro que é sempre muito ruim perder um jogador assim momentos antes de a partida começar, mas são dois goleiros que estão ainda disputando a titularidade. Eu acho que o Gleibson vai dar conta do recado. É, do lado do Samambaia tem o Vitor Xavier também, que é outro jogador que foi campeão aqui com a camisa do Gama, está do outro lado hoje. Então, um jogo cheio de detalhes interessantes para a gente acompanhar e comentar aí durante os próximos 90 minutos. É isso aí, os dois times então vêm com mudanças para este jogo. Já disse aqui o Jânio, o Gama tem 3 pontos, né? Uma vitória e uma derrota na competição. É o 5º colocado neste momento, marcou 2 gols, sofreu 1. Já o Samambaia é o 10º colocado, ocupando nesse momento a última posição, com 2 derrotas. Marcou 2 vezes, sofreu 4 gols. O Cachorro Salsicha. Aí os capitães estão ali com a equipe de arbitragem, já fazendo ali aquele sorteio, decidindo quem dá o início na partida. Aproveitar aqui para mandar mais alguns abraços para o Geraldo, para o Anderson, Bruno Viana, o Renan Duarte, pessoal da Igreja do Evangelho Quadrangular também aqui acompanhando, Marcelo Costa, Esther Rosa. Pessoal perguntando aqui se eu vi aquela virada do Paranoá mais cedo. Sim, vamos falar mais desse jogo no intervalo. Um grande jogo, a vitória do Paranoá sobre o Ceilandense. Estive lá narrando também este jogo. O Hélio Bessoni também aqui com a gente. O Edmilson Silva, Bis Tavares, perguntando quanto custa o ingresso. O ingresso, o Gama tem o pacote, né, para os jogos. Para os últimos 4 jogos estaria aí um valor de R$39,90. Agora o jogo, o valor aqui no dia, se não me engano, R$25,00 a meia. 20 ou 25? 20 reais. 20, né? 20. 20 reais a meia, então, aqui na hora do jogo. Cleiton Cardoso também com a gente, muito obrigado. Roberta Santos, Moisés Luiz, o Elbe, Manuela Lindy. Vamos, então, para os últimos preparativos. Daqui a pouquinho a bola rolando. Samambaia, como eu disse, todo de branco aí para você acompanhar. O Gama com seu uniforme todo verde ali, a camisa com as listras brancas. Essa equipe do Gama, que vai fazendo ali aquela última rodinha ali de motivação, enquanto a gente já vê os jogadores do Samambaia preparados aí no centro do gramado para o início da partida. Gabriel Guimarães está por ali, está se posicionando. Agora sim, na imagem, você vê a equipe do Gama, Rafael Diniz já apitou, já chamou ali o Gama para o início da partida. Últimos preparativos, a torcida ainda vai chegando aqui, vai entrando aqui no estádio Bezerrão. Tivemos mais de 5 mil pessoas no primeiro jogo aqui no Bezerrão, expectativa de um público aí próximo. Tem muita gente lá fora, no shopping principalmente. Vamos ver se esse pessoal vai chegando aí, vai entrando aqui no estádio. Se prepara, Rafael Diniz, chegou a hora! Bola rolando para Gama e Samambaia, terceira rodada do Candangão BRB 2024. Você acompanhando aqui na FFDF TV, e já saiu ali a primeira falta. Ia tentando escapar por ali o Daniel Mendonça, foi derrubado. Primeira falta do jogo marcada ali pelo Rafael Diniz. Vai pegando a bola ali o Matheus Nunes.
atravessou todo o campo ali, o lateral esquerdo, para vir cobrar essa falta pela direita. Preocupação ali para o goleiro Gleibson, assumindo aí o gol com a ausência do Renan Reinaldi. Por lesão aí, o goleiro titular do Gama está fora da partida de hoje. Vai para a bola Matheus Nunes, autorizado pelo árbitro, faz o levantamento, bola para a área, olha o desvio, essa bola vai para trás. É escanteio para o Samambaia, desviou ali a defesa do Gama, você vai vendo o lance de novo. Bola tocou ali realmente no jogador do Gama e acabou saindo. E aí de novo o Matheus Nunes atravessando o gramado para fazer a cobrança do escanteio agora pelo lado esquerdo. Ah, o pessoal está me corrigindo aqui, a Manuela. O nome do camisa 8 do Gama é Cleiton e não Clayton. Obrigado, vamos de Cleiton. Obrigado, Manuela. Aí vem a cobrança, bola para dentro da área. Vai passando por todo mundo, ainda sobra com o Samambaia. Tentativa do passe ali do Dandan, recupera a equipe do Gama, vai tentar puxar o contra-ataque. Vai escapando por ali o Guimendes, faz o passe pelo meio. Bola bateu no jogador do Samambaia, no zagueiro Juan Pablo. Mas já volta ali para o Gama. Vem tentando avançar pelo lado direito. Chega a marcação, pressiona, recupera o Samambaia. Vai tentando avançar mais uma vez, mas o Gama já retoma. Aí o Cleiton. A bola volta, vai trabalhando ali na zaga o Pedro Romano. Faz o toque de lado buscando o PH. PH carregou ali a bola para o meio, volta a bola para trabalhar com o Wellington. De novo o Pedro Romano. Ele tem na direita o Cezinha. Já recebeu, vai tentar o lançamento, a bola pelo meio. Tentativa de jogada do Gama, deu certo, o passe para trás. Tentou ajeitar ali o Patrick, vem para dentro da área. Chega Daniel Mendonça rasgando, coloca a bola para fora. Escanteio para o Gama. De novo aí o lance para você, como ajeitou ali o Patrick. Tentou ali o lance, mas o Daniel Mendonça faz o corte. Aí chegando ali o Dieguinho para fazer a cobrança. Marcelo Costa com a gente, Paulo Medeiros, Rian. Muito obrigado a todos. Aí para a bola ali o Dieguinho. O árbitro já autorizou a cobrança. Aí Dieguinho. Vai para a bola, faz o levantamento, a bola no meio da área. Olha o toque de cabeça! Vai para fora, tiro de meta para o Samambaia. Ia chegando ali pelo meio. O Cleiton fazendo o desvio, o Patrick, perdão, fazendo o desvio. E a bola saiu. Aí o Gama pressionando a saída. Bola ali para frente, tentativa com o Ian Carlos. Ele protege. Faz o giro, passe pelo meio. Ficou no chão ali o jogador do Samambaia. Falta em cima do Felipe Werley. Já vai se levantando, já cobra rapidinho. Trabalhando ali com o Reinaldo Bahia. Abriu a jogada para o Matheus Nunes. Busca o passe à frente. Defesa do Gama já intercepta, já recupera a posse de bola. Coloca ali no chão o Cleiton. Pedro Romano trabalhando ali com o Wellington. Aí o passe no meio, de novo o Cleiton. Tá pressionado, toca de lado para o Wellington. Buscando o passe ali na frente. Tentativa do Guimendes, fez o giro, foi para cima da marcação, falta nele. Já cobrou ali o Wellington, buscando mais uma vez ali o Pedro Romano. Vai avançando, vai levando o time para o campo de ataque, tentou o passe à frente, Patrick fez o domínio. Fez a jogada, já buscou ali a ponta direita, vem a batida, subiu a bandeira. Já tinha parado ali o árbitro, o ataque do Gama. O impedimento, a gente vai vendo aí mais uma vez o lance. O jogo já estava parado, 5 minutos, primeiro tempo de jogo, tudo igual, 0 a 0. Jânio Gomes, como começaram as movimentações aqui no Bezerrão? Antônio, eu gosto desse início de jogo, né? O Gama está marcando certinho e está tocando bem a bola, usando muito aquele lado direito do campo. E o Samambaia começou até tomando mais iniciativa, mas agora sente essa marcação mais forte do Gama. O jogo é bom, esse início de partida.
Aí a bola esticada. Tentativa ali pro Gui Mendes. Ele faz a proteção. Chegam dois na marcação. Último toque foi do Ian Carlos. Tá chegando ali o PH para recolocar em jogo. PH. Tenta a inversão da jogada. Boa bola na ponta. Mas no meio do caminho teve ali a interceptação do Samambaia, que tenta avançar pelo meio. No bate-rebate a bola sobra ali com o Cleiton. Já avança no ataque, viu o Patrick adiantado, bola para ele, tenta o domínio, subiu a bandeira de novo. Mais uma vez ali parado em impedimento o ataque do Gama. E aí sai trocando passes ali o Samambaia. Lançamento, a bola buscando lá na frente o Gabriel Guimarães. Ele tenta a jogada ali para cima da marcação. Bola muito à frente ali, vai chegar para evitar a saída, não deu. Posse de bola do Gama. Vai ficando com ela ali mais uma vez na defesa. O pessoal está perguntando aqui do gramado, se não foi usado um tempo atrás com jogos sub-20, sub-17, né? Tivemos o Mundial sub-17 disputado aqui no Bezerrão, mas aí com a pandemia o gramado recebeu aí um hospital de campanha. Teve que ser todo refeito aí, né? Replantado o gramado do Bezerrão. E olha o Gama tentando avançar ali pela ponta. Chega bem na marcação ali o Reinaldo Bahia. Faz o passe de lado. Trabalhou com o Matheus Nunes, que já busca o passe à frente. O Gama já retoma a posse de bola. O Adenilson pede pelo meio, mas a bola volta ali para o Pedro Romano. Dele, o recuo até o Gleibson. Aí o capitão Wellington. Segura, prende a bola, busca a melhor opção de passe. Acha ali o Gui Mendes. Ele faz a proteção. Volta o jogo até o PH. PH já abre a jogada para o Dieguinho. Dieguinho vai carregando a bola para o meio. Tenta o passe para dentro da área. Bola fechada demais, tranquila ali para o goleiro Murilo. Murilo sai jogando com o Juan Pablo. Dele para o Reinaldo Bahia. Matheus Nunes já abriu na esquerda, recebe. Já chega na marcação ali o Ramon. Tentativa do passe à frente ali. No Samambaia, o Gama já retoma, pressiona ali. Não tem deixado o Samambaia chegar muito perto da sua área. Wellington. Aí o Pedro Romano. Segura, prende a bola. Abre o jogo na direita. Quem está por ali é o Cezinha. Faz o lançamento. Boa bola na frente, buscando o Patrick. Chega o Reinaldo Bahia, toma a frente e recupera a bola para o Samambaia. Despacha ali para o Gabriel Guimarães. Ele tenta o domínio, passe no meio. Já retoma o Gama. Wellington sai jogando com o PH. Toca de lado. A bola vai chegando no Cezinha. O Ramon já abriu lá na direita. Ele prefere voltar o jogo para a dupla de zaga, que vai trocando passes. Tenta achar espaço o Gama. O Wellington fez o lançamento. Bola para ninguém. Vai insistir ali o Gui Mendes. Chega na proteção com ele ali o Daniel Mendonça. Faz os giros. Despacha a bola para frente. Agora é a vez do Wellington proteger. Ele faz o recuo até o Gleibson. E teve falta ali. Chegou cometendo falta o Dandan. Já cobrou rapidinho ali o Gama. O Wellington vai carregando. Acha bom passe ali pelo meio. Tentativa é com o PH na ponta. Chega o Ian Carlos. Está ajudando ali na cobertura. Despacha a bola para frente. Dandan faz o domínio. Abre boa jogada na direita. Felipe Werley faz o passe pelo meio. Recebe de volta. É obrigado a voltar ao jogo. Bola chega no Daniel Mendonça. Dandan. De novo ali a tentativa do passe à frente com o Vitor Xavier. Tomou a frente ali o Cezinha, recupera a bola o Gama. E vai tentar escapar na velocidade. A bola acabou passando ali pelo Patrick na tentativa do Ramon. Dieguinho. Briga pela bola ali no ciclo central. Quem fica com ela é o Samambaia. Vai tentando chegar com perigo. Vitor Xavier já colocou na frente. Olha o passe! O Gabriel Guimarães foi travado na hora do chute. A bola ficou tranquila ali para o Gleibson. E vai o Samambaia de novo, tentando chegar ali pelo lado esquerdo. Tentativa do cruzamento, mais um desvio. Vai ter escanteio ali o Samambaia.
Sempre o Matheus Nunes ali na bola parada. Vem chegando ali para a cobrança do escanteio. Já passamos de 10 minutos, segue 0-0 no Bezerrão, terceira rodada do Candangão, BRB. 2024. Matheus Nunes já vem para a cobrança, bola na área, tira a defesa. Bola vai voltando ali para ele disputar com o Gui Mendes, último toque do jogador do Gama. Matheus acha bem ali o Dandan no meio, vai para cima da marcação, carrega Dandan. Vitor Xavier passou, ele prefere abrir a jogada na esquerda para receber de volta. Matheus Nunes foi para a linha de fundo, bola para ele, olha a chance do Samambaio, toque para trás, a batida, Gleibson! Sensacional, Gleibson! De novo a jogada para você ver, o Matheus Nunes foi para a linha de fundo, tocou para trás, o Vitor Xavier bateu de primeiro, o Gleibson fez essa defesaça e salvou o Gama, Jânio! Melhor chance do jogo, né? O Gama, nos 10 primeiros minutos, mandou no jogo. Agora o Samambaia, muito mais perigoso, e a melhor chance, grande defesa do goleiro Gleibson, que mostrou que está preparado aí para essa titularidade. Bola para dentro da área do Gama, na segunda trave, tem desvio da defesa. É novo escanteio, agora pelo lado esquerdo. Mais uma vez vai atravessando ali o campo. Matheus Nunes não, dessa vez vai o Vitor Xavier. Matheus Nunes vai se posicionando mais atrás. Tá com reflexo afinado, né, cara? É, o Gleibson foi ágil ali nessa defesa. Vitor Xavier vai pra bola. Já autorizada a cobrança. Ele colocou na primeira trave. Ramon faz o corte. Bola vai sobrando ali na entrada da área. O árbitro já marcou falta. Falta em cima do Gui Mendes. Posse de bola, portanto, da equipe do Gama. De novo aí o momento da falta. O jogador do Samambaia chega nas costas ali do Gui Mendes, cometendo a falta. Já cobrou o Gama, Gleibson. Busca o passe ali com o Wellington. Toca de lado. Esse é o Pedro Romano. Cezinha recebe. Carrega a bola para o meio, tem do lado dele o Adenilson. Prefere voltar mais o jogo trabalhando ali com o Wellington. Quem recebe é Dieguinho. Wellington mais uma vez. Busca o passe para o Gui Mendes, tentou deixar para o Dieguinho. Bela jogada, invadiu a área, bateu cruzado, desvio do Juan Pablo. O Dieguinho tentou o passe ali para o meio da área, vamos ver de novo. O Juan Pablo chegou na hora ali para fazer o corte. E aí escanteio para a equipe do Gama. O PH vai para a bola. Matheus Alves com a gente, Davi Silva, Gerson Gabriel, boa noite. Grande abraço para o Gerson Gabriel, Gabriel Ribeiro também por aqui. Árbitro Rafael Diniz conversa com os jogadores ali dentro da área. Enquanto você está vendo aí, o PH pronto para a cobrança do escanteio. Já autorizado. PH partiu para a bola, fez o levantamento, segunda trave, toque de cabeça. Um jogador do Gama cabeceou, a bola bateu no outro. Eles estão dizendo ali que o último toque foi no jogador do Samambaia, mas o Rafael Diniz deu apenas o tiro de meta para o Cachorro Salsicha. Aí o lançamento, boa bola na ponta. Chega ali o Vitor Xavier, vai para cima da marcação. Bola afastada pelo Pedro Romano, ele queria lateral para o Gama. Mas a bola é do Samambaia. Dandan pediu pelo meio, a bola chega para o Vitor Xavier, vai arriscar de longe, bateu em cima da marcação, tirou duas vezes ali o Cezinha, bola sobra com o Dieguinho, tem a chance de puxar o contra-ataque, o Gui Mendes abriu na esquerda, bola para ele, chegam dois ali na marcação, se atrapalhou o Gui Mendes, perdeu para o Ian Carlos, recupera a jogada ali o PH, ainda Gui Mendes, gira de um lado para o outro, passou no meio de três jogadores, carrega a bola Gui Mendes, foi para o chão e a falta marcada. O árbitro já pede calma ali para o Ian Carlos. Pessoal da Webzone, Rádio e TV também aqui com a gente. BSB Mais Esportes, Manuel Messias, Luquinhas, Márcio Pereira. Vão chegando aqui também
participando da nossa transmissão. Deixe seu like, faça sua inscrição no canal. Wellington cobrou ali buscando o Pedro Romano. Ele abre a jogada na direita. Cezinha faz o lançamento, a bola buscando o Ramon. Muito forte. Chega ali, só protege o Reinaldo Bahia. E a posse de bola do Samambaia. Já vamos chegando aí a 16 minutos. Primeiro tempo de jogo. Tá tudo igual no Bezerrão. Gama 0, Samambaia também 0. Antônio. Stephanie. E o técnico Cícero aproveitou que o... Como é que o Guimendes caiu e chamou o Gleibson aqui na beira do campo para ajustar o posicionamento do time, né? Olha a chegada do Gama, Stephanie, a bola para dentro da área. Sobe para fazer o corte, Juan Pablo. A bola vai sobrando para o Samambaia, pode completar, Stephanie. E o goleiro meu que deu aquela conversa aqui com os colegas de time aqui. Portanto, aí o Cícero Júnior usando ali o Gleibson, né, para passar as instruções para o time dentro de campo. Bola já cobrada para dentro da área, passou pelo Patrick. Quem fica com a sobra é o Gama. Briga ali no meio de campo. Na insistência, a bola vai sobrando com o PH, ele faz o recuo até o Gleibson. Mas o Rafael Diniz para o jogo porque tem jogador caído. Ficou sentindo ali o Cezinha. Você está vendo aí o Gleibson com a bola. E o Cezinha ficou caído ali na jogada. Vários jogadores disputando juntos ali. Ele já vai se levantando. Tudo ok com o jogador do Gama. 17 minutos, Jânio. Panorama da partida. O jogo equilibrou, viu, Antônio? O Gama não consegue mais aqueles espaços que ele encontrou no começo, nos primeiros 10 minutos, porque o Samambaia adiantou as suas linhas de marcação, acertou essa marcação, equilibrou o jogo, criou, inclusive, a melhor oportunidade do jogo até aqui com o Vitor Xavier, numa grande defesa do goleiro Gleibson. O jogo é equilibrado, o Samambaia marca melhor agora do que marcava no primeiro tempo. O time está mais organizado, né? O Gama, talvez a instrução aí passada pelo Cícero, é que o Gama precisa encontrar uma outra alternativa de furar esse bloqueio, porque, como eu disse, aqueles espaços de antes, eles não existem mais. Bom, o Jânio falou que o pessoal estava no shopping aqui perto, ainda tem gente entrando aqui no Bezerrão. Vai escapando ali o Samambaia. Felipe Werley fez o corte pelo meio. Bola para dentro da área para o Ian Carlos. Foi forte demais. Vai saindo pela linha lateral. Posse de bola do Gama. Vai chegando ali o PH para recolocar a bola em jogo. Samambaia aproveita e sobe a marcação. Toma a distância ali o PH. Busca o Guimendes. Ele faz o domínio. Coloca a bola no chão. Tenta fazer o giro para cima da marcação. Carrega a bola para o meio. Assistiu ali o Guimendes. Perdeu a bola na sequência. Luquinhas. Ficou com ela. Abriu o jogo para o Matheus Nunes. Vem para a batida direta, Gleibson. Caiu para fazer mais uma defesa ali o goleiro do Gama. Você vai vendo de novo. Saída perigosa ali, se virou bem o PH. Fez o giro para cima da marcação do Ian Carlos. Tenta o drible mais uma vez, o passe pelo meio, bate-rebate. Tocou no braço do Patrick. Vitor Xavier faz o giro, passe pelo meio, tabela ali com o Dandan. Ele abre a jogada com o Ian Carlos. Viu o Dandan passando pelo meio, bola para ele. Tentou a tabela com o Vitor Xavier, que se esforça. Prende a bola ali para o Samambaia, Daniel Mendonça. Volta o jogo. Felipe Werley tentou o lançamento, bola para ninguém. Tem desvio. É escanteio para o Samambaia, teve desvio ali no meio do caminho. Fiquei também com essa impressão. Dá um abraço para o Messias, Messias Esporte, lá em Soledade, na Paraíba, também acompanhando aqui com a gente. Eduardo com a gente, Gabriel Oliveira, muito obrigado a todos. Mais uma chance de cobrança para o Samambaia, já autorizada. Bola para dentro da área, subiu o Gleibson, deu um soco na bola, tirou da área. Ela vai sobrando ali para o Luquinhas, já ajeitou. Abre a bola mais uma vez ali na esquerda, vem para a área mais uma vez, faz o corte a Denilson. De novo o Samambaia insistindo, bola para dentro da área, tocou o Wellington, mas já tinha
subido ali a bandeira, pegando o impedimento no ataque do Samambaia. Vai recolocar a bola em jogo ali o Gleibson. Um alô também para Ipatinga, Minas Gerais, acompanhando a gente. Ellen, Alan, Alclênio, Alex, todo mundo por aqui também, o Mauro, muito obrigado a vocês. Tenta sair o Gama mais uma vez, antecipação do Daniel Mendonça. Respondeu o Wellington. Perde ganho ali no meio, até que o Ian Carlos chega e volta o jogo, trabalhando com o Juan Pablo. De lado, buscando ali a participação do Reinaldo Bahia. Tem o Matheus Nunes na esquerda. A bola passa primeiro pelo Felipe Werley, agora sim Matheus Nunes. Felipe Werley tentou ali a tabela, passe errado. Cezinha fez o corte, a bola vai sobrando no meio. Tentativa ali do giro. Adenilson. Bola chegou no Dieguinho. Patrick chega para fazer a tabela. PH pede na esquerda. Bola para ele. Volta o jogo no meio. Adenilson. O Cleiton passou na frente ali. O Adenilson prendeu. Volta o jogo até o Wellington. Pedro Romano carrega a bola no campo de ataque. Vai avançando o zagueiro. O Cezinho abriu na direita, o Pedro Romano foi para o chão e a falta foi marcada. Mais uma chance para o Gama aí colocar essa bola na área. Você viu o lance mais uma vez, vamos aí com 22 minutos. Amanhã teremos mais 3 jogos, todos os jogos às 15h30 da tarde. Já já a gente passa aqui para você os jogos de amanhã, fechando essa terceira rodada. Hoje mais cedo tivemos a vitória do Paranoá para cima do Ceilandense, 4-3. Lá no estádio de Felê. Dois jogadores do Gama se preparando ali para a cobrança. Você vê a barreira do Samambaia com dois jogadores já orientado ali pelo goleiro Murilo. E o árbitro já autoriza a cobrança. Cobrança curtinha para o levantamento do PH para dentro da área. Tem o corte no meio do caminho. Briga o Samambaia. Tenta puxar o contra-ataque. A bola quase escapa ali do Matheus Nunes. Vai brigar o PH. Acabou chegando e cometendo a falta. Já cobrou rapidinho ali o Samambaia. Você está vendo o lance mais uma vez? Enquanto o Gama já recupera a bola no campo de ataque. Wellington. Botou ali a bola com o Cezinha, ele abre a jogada na direita. Encosta por ali o Cleiton, recebe, carrega a bola para o meio. Volta o jogo até o Pedro Romano. Pedro vai carregando para o ataque. Chega a marcação em cima dele, ele tenta o lançamento para ninguém do Gama por ali. O Murilo sai jogando. Aí o Felipe Werley. Aproveitar também, né, em nome do presidente da Federação de Futebol do Distrito Federal, de toda a federação, parabenizar o presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, fazendo aniversário hoje. Felipe Werley abre o jogo com Daniel Mendonça. Perde a bola na sequência para o Guimendes. Vai tentar puxar o contra-ataque, foi para o chão. Tentativa da vantagem, não teve. Teve a falta e vai sair o primeiro cartão amarelo. Para o camisa número 2, Daniel Mendonça, Jânio. Era uma jogada importante ali do Gama, né, pela esquerda, e ele parou, fez a falta, cartão amarelo bem aplicado aí pelo Rafael Diniz, que vai ganhando muita experiência aí no quadro da Federação de Futebol do DF. Inclusive apitando as duas finais, né, do Candangão 2023, Rafael. Antônio. Diga, Stephanie. E foi a segunda falta dura, né, que o Daniel Mendonça deu no Gui Mendes. A primeira, até o Gui ficou meio que na bronca, né, com o lateral do Samambaia. E agora o juiz, né, não perdoou e aplicou o cartão. Amarelado, portanto, o Daniel Mendonça, o primeiro do jogo. E o Gui Mendes segue sendo atendido ali no gramado. Então é um momento que eu peço para você deixar aí o seu like na nossa transmissão, se inscreva no canal, ative o sininho aí para você não perder nenhuma transmissão do Candangão BRB 2024 aqui na FFDF TV. São sempre aí 2 jogos por rodada para você acompanhar com a gente.
Mais uma vez ali o PH e o Dieguinho. Preparados para a cobrança. Já autorizou ali o Rafael Diniz. Quem vai para a bola é o Dieguinho. Levantou, bola na área. Olha o desvio, a bola vai para fora. Desvio perigoso ali no meio da área. Quem ia chegando por ali era o Cleiton. Essa bola passou muito perto, mas é tiro de meta para o Samambaia. Quase, quase saiu o primeiro aí do Gama, Jânio. Pois é, o Gama, depois de muito tempo, não é, Antônio Lacerda? Conseguiu essa finalização aí. O Gama vai tentando, mas a gente percebe que falta um pouco mais de criatividade nesse time do Gama, né? A torcida espera ainda aquele meia. A gente sabe que não é fácil hoje, não é, Antônio? Ter aquele camisa 10, né? É difícil, realmente. O mercado não está fácil, não, mas o Gama carece desse jogador para dar mais criatividade, um jogador que pensa mais o jogo, que faz a bola circular. O Gui Mendes até começou bem, deu uma caída agora. O Patrick também começou muito bem naqueles primeiros 10 minutos em que o Gama foi bem melhor. Depois deu uma sumida no jogo. Acho que o Gama precisa entregar um pouco mais do que entregou até aqui. Maravilha, cartão amarelo saiu aí, foi pro Patrick, né, Stephanie? Isso, Patrick. Patrick, camisa 9 do Gama, portanto, também amarelado pela falta que cometeu aí o jogador do Periquito, do Alviverde. Natan está perguntando aqui se o campeão do Candangão classifica para a Série D. Campeão e vice classificam para a Série D, para a Copa Verde e também para a Copa do Brasil. Nesse ano nós teremos, inclusive, Real Brasília e Brasiliense representando o Distrito Federal no Campeonato Brasileiro da Série D, também na Copa do Brasil. E na Copa Verde nós teremos, além dos dois, o Ceilândia, que ficou com a vaga aí após a desistência do Atlético Goianiense. Pelo critério do ranking nacional de clubes, o Ceilândia ficou com a vaga. O jogador do Samambaia já vai se levantando por ali, tudo certo com ele. E a bola vai voltar a rolar aqui no Bezerrão. Antônio. Diga. No Gama já tem 3 jogadores aquecendo e um deles é o Nunes. Olha aí, o Nunes então já no aquecimento. Grande expectativa aí da torcida do Gama, né, pela volta do ídolo Nunes. Foi anunciado essa semana já sendo relacionado para o seu primeiro jogo. Felipe Werley. Oh, o Assis, Francisco Assis, falou aqui, ó. Boa noite, Antônio, e toda a maratônica equipe. Vou mandar um iFood pra vocês. Aí é bom, né? A gente aceita, né? Bola pra frente ali, vai sobrando com o Cleiton. Tem a chance o Gama. Já fez o passe na entrada da área. Tentativa do Patrick. No meio de 2 jogadores, o Samambaia acabou perdendo ali a bola. Ele ficou no chão. Samambaia sai jogando. Vai trabalhando ali pela esquerda. Bola saindo pela linha lateral. De novo o lance aí. Viu alguma coisa no lance, Jânio? Não, lance normal. Ele acabou tropeçando ali. Não vi nada de... Não vi falta, não. Exatamente isso aí. Você teve aí a oportunidade de ver o lance mais uma vez. O jogo já está parado ali de novo. Falta que favorece o Samambaia. Recebe ali o Dandan. Faz o giro para cima da marcação. Tentou o passe à frente. Já recupera o Gama. Tenta puxar o ataque mais uma vez. Linda jogada. Vem chegando o Gama. Invadiu a área. Batida para fora. Para fora o chute do Ramon. Ele passou por 3 jogadores. Fez tudo bonito. Avançou. Invadiu a área. Mas bateu para fora. Perde grande chance, Jânio. Não nos cabe torcer, mas esse é o tipo de jogada que a gente fica torcendo para a bola entrar, porque, né, realmente um lance muito bonito, mas acabou finalizando. A bola subiu demais, mas uma belíssima jogada do Ramon. E um belíssimo jogo para você acompanhar com a gente aqui também, os dois times já chegando aí com chances de gol. Mas o placar segue inalterado, segue 0-0 aqui no Bezerrão. Bola esticada ali para frente, o jogador do Gama estava impedido, nem foi na bola. O Reinaldo Bahia então faz o recuo até o Murilo. Toca de lado com o Juan Pablo. Ian Carlos. Daniel Mendonça. Pressiona a saída ali o Gama. Daniel Mendonça busca o jogo mais uma vez com o Reinaldo Bahia. Ele tem espaço para avançar.
Prefere o passe mais à frente. Vem buscar ali o Luquinhas. Faz o giro para cima da marcação do Cleiton. Matheus Nunes também pressionado. Já ia perdendo a bola ali. E acabou cometendo a falta. Quando viu que ia ficando sem a bola, comete a falta o Matheus Nunes. E a posse de bola é do Gama. Você viu o lance mais uma vez. Já passamos de 30 minutos. Primeiro tempo. Candangão BRB 2024. Gama 0. Samambaia também 0. Wellington recebe ali no campo de defesa, trabalha o zagueiro do Gama. Abre a jogada com o PH. Dieguinho encostou. Bola para ele. PH já passou, ele tentou o passe ali na infiltração do PH. Acabou não dando certo. O próprio PH já vai chegando ali para recolocar a bola em jogo. Tenta a bola para dentro da área. Faz a parede ali o Patrick. Tocou para o Adenilson. Adenilson foi abrir a jogada ali para o Ramon. Bola foi muito forte. Chegou ali na disputa com ele o Matheus Nunes. Último toque do jogador do Gama. Foi o que indicou ali o assistente número 2, o David Souza. Felipe Werley. Juan Pablo recebe ali dentro da área. Abre a jogada para o Daniel Mendonça. Vai ser pressionado. Consegue se livrar bem ali do Gui Mendes. Ian Carlos já passou na direita, bola para ele. Tenta carregar para o meio, chega a marcação, faz o corte. Tocou na bola ali o Cleiton. Último toque no jogador do Samambaia, foi o que indicou ali. Agora o assistente número 1, Renato Gomes. Cobrança curta ali, não deu certo para a equipe do Gama. Tenta o Ian Carlos, brigou pela bola o Gabriel Guimarães, mas ela acabou saindo muito forte. Ficou tranquilo ali para o Gleibson. Sai jogando o goleiro do Gama. Rosângela está aqui com a gente também, participando, Janice, Guilherme, Leonardo, muito obrigado a todos. Gui Mendes tentou passar pela marcação do Dandan, não consegue, a bola volta para o Samambaia. Ian Carlos trabalha, Dandan recebe do Daniel Mendonça, tentou o passe de volta ali, a bola foi muito na frente. Aí o Wellington, Pedro Romano, Cezinha abriu na direita e recebeu. Tem na frente ali o Ramon, aparece para o jogo. Está pressionado o Ramon. Volta a bola ali então até o capitão Wellington. Dieguinho. Marcação do Felipe Wellington, tomou a frente ali do Dieguinho. Recupera o Dieguinho, se salvou ali no lance. Reinaldo Bahia faz o corte de cabeça. Bola vai sobrando ali, PH tentou o domínio, a bola acabou escapando. Lateral que favorece o Samambaia. Canário Martins mandou uma pergunta aqui, já vou repassar aqui para o Jânio Gomes, Daniel Vieira também com a gente, Jorim Maciel, olha o Samambaia tentando avançar, Gui Mendes prendeu, perde ganha ali, Daniel Mendonça fica com ela, tenta passar no meio de dois jogadores, briga o Adenilson, a bola ainda está em jogo, quem fica com ela é o Samambaia, Felipe Werley, vai arriscar de longe, Felipe Werley na trave, olha a volta, gol! É do Samambaia! Bate mais sorte, emoção na torcida do Cachorro Salsicha! O Felipe Werley bateu, a bola sobrou e o Gabriel Guimarães colocou no fundo da rede. Agora no Bezerrão, Gama 0, Samambaia 1, Jânio Gomes. Rapaz, que gol, né, rapaz? O chute de longe, despretensioso do Felipe, que foi na trave, no rebote aí, o Gabriel aproveitou. Para mim é posição legal, né? Agora é um vacilo total da defesa do Gama ali, ele ficou sozinho, tinha um outro companheiro lá do outro lado na esquerda que também sozinho, dois jogadores, mas foi um chute despretensioso que pegou todo mundo ali de surpresa. E o Samambaia, portanto, abre o placar. Cleiton. Antônio. Diga, Stephanie. O Nunes levou cartão amarelo. Cartão amarelo pro Nunes, ele reclamou muito ali com o assistente, realmente ali logo após a marcação do gol. Então, não estreou ainda o Nunes, mas tem um cartãozinho amarelo já anotado ali para ele.
Aí o Gui Mendes briga pela bola. Faz o passe no meio, tentativa do Adenilson. Chegou travando ali o Reinaldo Bahia. Bola sobra com o Samambaia, vai tentar puxar o contra-ataque. Chega por baixo ali. Jogador do Gama, briga pela bola. Também o PH, Felipe Werley foi pro chão, falta em cima dele. E o árbitro vai, pede calma ali para os jogadores. Teve um princípio ali de confusão. Você viu de novo o lance. E ele pedindo calma para os atletas ali, o Rafael Diniz. E o Gama, Antônio, toma esse gol no momento em que ele tentava retomar para si o controle do jogo, né? As duas equipes oscilam bastante dentro da partida. O Gama começou melhor, o Samambaia teve o seu bom momento, teve uma boa chance. Depois o Gama tentava ali retomar o controle da partida, era até um pouco melhor que o Samambaia, mas aí nesse lance despretensioso, o Gama toma esse gol e o Samambaia agora com mais tranquilidade para segurar essa vitória parcial. Daniel Mendonça tentou o passe, a bola vai sobrando, Gabriel Guimarães fez o giro, bateu a bola, desviou na defesa. Vai sobrando ali para o PH. Ele chega e afasta, jogou em cima da marcação do Ian Carlos, é tiro de meta que favorece o Gama. E o terceiro gol, né, do Gabriel Guimarães, ele se iguala ao Gabriel Pedra, que também marcou na tarde de hoje. Os dois vão chegando aí, assim como o Daniel Guerreiro também, né, com os dois de hoje, todos com 3 gols marcados. Mais uma tentativa de saída ali do Samambaia, falta marcada, mais uma chance aí para o Samambaia colocar essa bola na área. Preocupação ali para o goleiro Gleibson. Samambaia abriu o placar aos 34 minutos, gol do Gabriel Guimarães. Aí a chance do Samambaia. Se prepara ali para a cobrança. Bola para a área, olha o desvio de cabeça, a bola vai para fora. Mais uma chegada perigosa ali do Samambaia, dessa vez é apenas tiro de meta para o Gama. PH. Fez o passe ali, a bola bateu no Ian Carlos e saiu. Arremesso lateral para o Gama, vai para a bola ali o PH mais uma vez. Tentativa ali da jogada, a bola bateu por último no pé do Patrick. Então arremesso lateral agora é do Samambaia. Daniel Mendonça colocando a bola ali para frente, tentativa do Gabriel Guimarães. Última a tocar na bola foi o PH. Então é novo lateral para o Samambaia que avança em mais um lateral. Daniel Mendonça colocando a bola ali para a entrada da área. Tentativa do desvio. Chega o Wellington, faz o corte. A bola sobra com o Ramon. Tem o Guimendes já passando lá na frente. O Ramon prendeu e perdeu a bola. Deu sorte, sobrou com o Dieguinho. Ele inverte a jogada. Faz o giro ali o Cleiton. Abriu o passe. É para o Cezinha. Vem com espaço ali pela direita. Olhou para a área, fez o cruzamento. O Reinaldo Bahia. No meio do caminho faz o corte. Vai avançando mais uma vez o Samambaia. Tenta ali puxar o contra-ataque. Prende Luquinhas. Bola com Vitor Xavier. Abre com o Matheus Nunes. De novo ali chegando pela esquerda. Vitor Xavier pede de novo pelo meio. Ele preferiu o passe para o Luquinhas. Acabou jogando de graça ali para o Ramon. Ramon vai para cima da marcação. Carrega a bola para o meio. Não passa pelo Dandan, que recupera para o Samambaia, mas com falta. Foi o que anotou ali o Rafael Diniz. A bola do Gama. O Ramon ficou caído ali no gramado. Gama já cobrou ali a falta, mas tem o seu atleta ali caído, né? Então o jogo parado nesse momento ali pelo árbitro Rafael Diniz. Aproveitar aqui, mandar um abraço. Tom tá aqui com a gente, pedindo para filmar também a torcida. Já a gente mostra a torcida aqui na arquibancada. O Celso tá por aqui também. Lucas, Marcílio, Edna. O Leandro Souza, todo mundo participando por aqui, passando no nosso chat. Muito obrigado a vocês. Deixa aí o seu like na nossa transmissão. Bola já está rolando mais uma vez. 40 minutos, primeiro tempo.
Samambaia vai vencendo 1-0, o gol do Gabriel Guimarães. Dois times que tem um histórico, né, de 13 jogos, com 9 vitórias do Gama, 2 empates e 2 vitórias do Samambaia. Aí o Ian Carlos. Bola ali buscando o Daniel Mendonça. Chega o Wellington, toca de cabeça. PH, pressionado. Chegou ali colocando a bola para fora o Dandan. Tentativa do Dieguinho. Consegue o passe no meio. Adenilson. Tá pressionado. Foi para o chão. Perdeu a bola. Recupera o Felipe Werley. Dandan. Daniel Mendonça. Ian Carlos. Dandan pediu de volta. Fez o passe com o Felipe Werley. Aí o Dandan volta o jogo ali até o Juan Pablo. Reinaldo Bahia, pressionado pelo Guimendes. Busca o Matheus Nunes. Bate, rebate, a bola vai sobrando no meio com o Felipe Werley. Pressionado pelo Patrick, fez o giro. Tocou para o Juan Pablo, dele para o Dandan. Leva a bola para o círculo central, tenta o lançamento. Boa bola para o Luquinhas. Vem chegando ali na ponta esquerda. Chega na bola, evita a saída pela linha de fundo. Luquinhas olhou para a área, tentou o cruzamento, bola na área. Tira o Wellington. Chegou ali brigando o Samambaia e a falta já marcada. Chegou com um pouquinho mais de força ali o Dandan na jogada. Você vai vendo o lance mais uma vez. A bola para dentro da área, o corte do Wellington. E aí a falta cometida em cima do Dieguinho. O Wellington nesse momento fazendo alguma reclamação ali para o Rafael Diniz. Provavelmente querendo um cartão ali pela falta. Mas o árbitro só marcou a falta. Wellington tentou o passe ali para o PH, a bola foi muito forte. Vai para a bola ali. O Daniel Mendonça, a bola vai sobrando para o PH, chega brigando o Dandan, perde ganho ali no meio. Dieguinho recebe, vai tentar avançar o time do Gama. Bola para o Patrick, ele vem pela ponta esquerda. Prende. Tem o Dieguinho atrás. Prefere voltar um pouco mais ainda, trabalhando com o PH. Agora sim, Dieguinho. Adenilson. Wellington. Dieguinho recebe mais uma vez pela esquerda. Tenta o passe ali na entrada da área. O desvio de cabeça. A bola vai sobrando ali para o Patrick. Tentou o domínio. Passe de calcanhar. A bola fica de graça para o Samambaia. Dandan. Daniel Mendonça. Ian Carlos. Chega a marcação em cima dele, colocou na frente, o Dieguinho chegou cometendo a falta. Posse de bola do Samambaia, 43 minutos. Já já sobe ali a placa com os acréscimos. Já ajeita a bola ali o Dandan. Tentativa do passe ali pelo meio, deu certo, a bola volta para ele. Vitor Xavier na sequência não voltou para o Vitor, sobrou para o Guimendes. O passe no meio com o Dieguinho, o Cezinha ia passando, passe errado, volta o Dieguinho, recupera. Bola com o Pedro Romano, mas já tinha falta marcada ali em cima do camisa 10 do Gama. Já cobrou rapidinho ali o Alviverde, Adenilson. PH, volta a bola para o Adenilson, Guimendes, de novo Adenilson. Bola volta ali para o Wellington. Guimendes. Busca a jogada lá na ponta. Vai carregando o Ramon. Tentou o lançamento ali para dentro da área. Chega para fazer o corte do Daniel Mendonça. Bola sai pela linha lateral. Wellington. Guimendes. Patrick passou. Guimendes prendeu. Deu certo a jogada. Patrick tentou o lançamento ali para o PH. A bola foi forte demais. Ian Carlos protege. Tira da área de qualquer jeito. Briga pela bola ali no meio. Quem fica com ela é o Adenilson. Volta o jogo até o Pedro Romano. Subiu a plaquinha aí, Stephanie. 4 minutos. Mais 4 minutos, portanto, vamos até 49. Aí o Cleiton tentou o passe. Era para o Patrick no meio do caminho. Teve corte. Insiste o Gama. Cleiton chegou cometendo falta. Vamos ver de novo aí o lance, quem cometeu a falta na verdade foi o Dieguinho, né? A bola ia sobrando para o Cleiton.
E o árbitro marcou a falta, posse de bola do Samambaia. Finalzinho de primeiro tempo, Jânio. Como é que está o jogo até o momento? O jogo está morno, viu, Antônio? O Samambaia, depois do gol, recuou as suas linhas. O Wilson Tadeu pediu para o time recuar e está armado para o contra-ataque, né? O Gama é que está tentando sair, mas está difícil furar esse bloqueio, a marcação forte do Samambaia. O Samambaia vai se dando por satisfeito com essa vitória parcial. E o Gama tem que ter mais criatividade e, especialmente, paciência para acertar esse passe final. Vem tentando chegar o Samambaia mais uma vez pela esquerda, Matheus Nunes. A bola chega ali no Vitor Xavier, tenta se livrar da marcação. Matheus Nunes pediu de novo na esquerda, bola para ele. Chance do cruzamento, colocou na área, segunda trave, a bola vai passando por toda a área. Do outro lado, quem fica com ela é o Ian Carlos. Marcação do PH, consegue tocar na bola. Aí o bate-rebate, a bola ficou de graça ali para o PH. O Vitor Xavier e o Ian Carlos dividiram a mesma bola. Ah, mas sobrou para o Samambaia, o desvio, a bola vai para fora. Escanteio para o Samambaia, de novo aí a finalização para você. Bola desviada. Mais uma vez vem chegando ali o Samambaia para a cobrança do escanteio. De novo ali o Matheus Nunes. Já ajeitou ali para fazer a cobrança, para colocar a bola na área. Preocupação para o Gleibson. Autorizado o Matheus Nunes. Fica ali olhando a melhor opção. O árbitro pede para cobrar. Ele coloca na área. Subiu ali a defesa para fazer o corte com o Pedro Romano. A bola vai sobrando. Ainda com o Samambaia. Tem a chance do ataque mais uma vez. Bola na linha de fundo. O Pedro Romano antecipa para fazer o corte. Mas é novo escanteio para o Samambaia. Vai ter mais uma chance de colocar essa bola na área. Já passamos de 47. Lembrando, o jogo vai até 49 nesta primeira etapa. Matheus Nunes mais uma vez na bola. Autorizado, a bola vem na primeira trave. Mais um desvio e mais um escanteio. Vai ter mais uma chance, portanto, o Matheus Nunes. Preparado, coloca na área, de novo, a bola forte demais. Chega do outro lado. Quem fica com ela é o Daniel Mendonça. Volta o jogo até o Ian Carlos. Daniel Mendonça. Chega o PH ali na marcação, ele faz bom passe para o Ian Carlos. Ele prende. Acha bem ali o Dandan, invadindo a área, Dandan se livrou da marcação. Tentou o passe para trás, a bola desviada e é novo escanteio para o Samambaia. Tira a defesa do Gama. Ajeita ali o Vitor Xavier. Pode ser o último lance desse primeiro tempo. Autorizou o árbitro, Vitor Xavier. Colocou bola na área. Tira ali no meio da defesa o Wellington. A bola ainda sobra. Felipe Werle arriscou o chute. Bateu em cima da marcação. Bola saiu pela linha lateral. Apita Rafael Diniz. Fim de primeiro tempo no estádio Bezerrão. Gama 0, Samambaia 1. Jânio Gomes, a torcida presente não gostou. É, eu acho que as vaias resumem bem, né, o que foi a apresentação do Gama, né? O Gama sai devendo nesse primeiro tempo, está devendo no campeonato. Eu sei que são só 3 rodadas até aqui, mas a gente espera muito mais do Gama, né? Por ser o Gama, né? E hoje, nessa partida, o Gama saiu devendo. É, teve um bom momento nos 10 primeiros minutos. Vamos lá embaixo. Vamos lá embaixo, então. Já, Jânio completa. Stephanie! Antônio, eu estou aqui com o Gui Mendes, do Gama, é um jogador que na rodada passada não jogou por lesão e agora ele retoma. E como é que está a sua preparação? Como é que foi o tratamento da lesão? É sacrifício, o Gama é isso. A gente sabe da dificuldade do jogo. Eu estou aqui para ajudar, tomei injeção lá, a gente tá tentando o máximo. E acertar agora, segundo tempo, tem mais 45 minutos. O time deles foi lá, teve a chance, fez o gol, mérito deles. Agora é trabalhar aí e é voltar mais forte. Como é que está a sua preparação, isso? Primeiramente, boa noite. Queria dar graças a Deus por tudo que está acontecendo na minha vida. E
nós vamos trabalhar e buscar os pontos que nós perdemos nas primeiras rodadas. É isso, obrigada. Maravilha, ouvimos aí então os jogadores dos dois lados. Jânio, você completa a sua análise já trazendo aí também o que você ouviu dos jogadores. É, exatamente, né? O Gama, muita dificuldade na parte de criação, especialmente nesse primeiro tempo. Falta, como eu destaquei durante o primeiro tempo, esse cara de criação para se encontrar no mercado. Mas o Gama, eu dizia o seguinte, o Gama teve um bom momento nos 10 primeiros minutos. Chegou a mandar no jogo, né, com muito mais posse de bola, praticamente só dava Gama. Depois o Samambaia conseguiu encaixar a marcação, adiantou as suas linhas, duas linhas, e fechou aquele meio ali e dificultou para o Gama. Aí o Gama esbarrou na falta de criatividade. Depois o Samambaia até cresceu no jogo, conseguiu criar mais oportunidades. O Samambaia não chegou tanto, mas quando chegou, chegou com muito perigo. E no gol, né, aos 34 minutos, um chute despretensioso ali da meia-lua da grande área, pegou todo mundo de surpresa, até o goleiro, o Gleito, estava mal colocado, né, não esperava aquele chute. A bola foi na trave e na volta o Gabriel Guimarães, que é o artilheiro, né, com faro de gol e sozinho, sem marcação nenhuma, uma verdadeira apagão na defesa do Gama, colocou no fundo do barbante, marcando esse gol que vai dando essa vitória parcial para a equipe do Samambaia. O Samambaia, depois do gol, deu uma recuada, o Vinícius Tadeu é muito experiente, conhece isso aqui como pouco, recuou o time e armou o Samambaia para sair nos contra-ataques. No finalzinho, o Samambaia deu um sufoco no Gama ali. O Gama saiu devendo bastante, viu? E por isso também essas vaias aí na saída do time para os vestiários. Maravilha, a gente está vendo aí jogadores de futebol americano, Antônio, chegando aí no gramado. Diga, Stephanie. Antônio, vai ter um pedido de casamento, viu? Opa, o amor está no ar no Candangão. Vamos acompanhar então, tem os jogadores ali do futebol americano. Aqui no gramado a gente vai acompanhando. E aí, ó, chega no balãozinho ali no centro do gramado. E olha aí, o Guilherme pedindo a Julie em casamento. Bacana demais, no intervalo da nossa transmissão aqui do Candangão. É, também tem romance no Candangão, Jânio. Não deu pra ouvir o sim dela daqui, mas pelo abraço ela disse sim, né? O amor é sempre muito bem-vindo, não é, Antônio? Qualquer lugar. Isso aí, agora sim, ó. O casal. Agora o pedido agora. Oficial, olha aí. Ó, balançou a cabeça ali e disse que sim. Sim, o sim veio. Agora sim. Aí o Guilherme e a Julie, felicidades pro casal. Que o amor seja sempre gigante ali entre eles. Parabéns para os dois aí, que vão iniciar uma nova família, o Guilherme e a Julie. A gente vai para um rápido intervalo aqui na nossa transmissão na FFDF TV. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo de Gama e Samambaia. Até já!
primeira rodada do Candangão BRB 2024, mas nós já tivemos um jogo nesta tarde. Vamos acompanhar aí os gols de Paranoá e Ceilandense. Uma grande... Não seria possível ver todos os jogos até aqui, mas esse para mim, sem dúvida nenhuma, o melhor jogo que eu vi até aqui. Realmente uma partida sensacional. E olha só, o Paranoá, ele começou já perdendo um zagueiro de cara, o Lesão. Depois perdeu mais um. E aí foi tomando gols, tomou 3-0. E parecia que tudo estava resolvido. Agora eu quero destacar a torcida do Paranoá, que mesmo o time perdendo, mesmo o time tendo problema de lesão no começo, a torcida não deixou de acreditar, fazendo uma festa bacana. E aí no segundo tempo, com as mexidas e a torcida empurrando do Paranoá, o Paranoá foi reagindo. Aquele golaço do Ismo de fora da área, um belíssimo gol, sem dúvida nenhuma, um dos mais bonitos aí do campeonato. E depois o Paranoá chegou ao empate e aquela virada, realmente foi uma tarde sensacional. Isso é Candangão, cara, realmente um jogo espetacular. É, isso é Candangão, realmente aí um grande jogo que acompanhamos a tarde. Esse aí foi o gol, né? É, e o gol final, né, o gol que decretou aí a virada do Paranoá, gol marcado pelo William Júnior. Então vamos trazer aqui, né, Gabriel Pedra, Eduardo e o Caio Pirata marcaram para o Ceilandense. O Isman, o Daniel Guerreiro duas vezes e o William Júnior decretando aí a vitória do Paranoá, que nesse momento assume a liderança provisória, né, da competição, chegando a 7 pontos. O Ceilândia, que era o líder, tem 6 pontos, tem a chance de voltar à liderança amanhã. Já aproveitar aqui então, passar os jogos da próxima rodada, dessa rodada, né, os próximos jogos que acontecem nesta tarde de domingo, fechando aí a terceira rodada. Nós teremos Real Brasília e Capital, esse jogo com transmissão da FFDF TV, a partir das 3h30 amanhã. Também às 3h30, Planaltina e Ceilândia, esse jogo será no Rorizão. E aqui mesmo no Bezerrão, Santa Maria e Brasiliense se enfrentam também às 3h30 da tarde, portanto aí os 3 jogos encerrando aí essa terceira rodada. Expectativas, Jânio, o que você está achando desse Candangão? O que a gente pode esperar do fechamento dessa terceira rodada, fechando aí um terço, né, da primeira fase? É, por incrível que pareça, o campeonato é curto, né? Eu acho que a partir dessa terceira rodada é que a gente vai começar mesmo a perceber quem é quem dentro do campeonato. O Paranoá, uma surpresa agradável, né, com essa vitória hoje, assume essa liderança, vai secar o Ceilândia, né, para continuar na ponta, mas eu vejo muito equilíbrio até aqui, não vejo nenhum time, né, o Brasiliense, por exemplo, começou ganhando, depois perdeu. O Ceilândia, eu gostei do Ceilândia no jogo que ele fez, o Paranoá também, por essa reação que teve também, um time interessante. Agora, é daqui para frente que realmente a gente vai começar a perceber, acho que até a quinta rodada ali, a gente já vai ver alguém se destacando um pouco mais. Maravilha, estamos aqui então no intervalo do jogo, no estádio Bezerrão, terceira rodada, Candangão BRB 2024. E aí a gente vai dando um passeio aqui agora, para você acompanhar aí a arquibancada do Bezerrão também. Muitas pessoas saíram ali, né, para tomar uma aguinha aí no banheiro, vão retornando ali para a arquibancada. Você vai vendo aí também a presença da torcida aqui no estádio Bezerrão. Momento que agradecer aqui, mandar um abraço, presença do Márcio Coutinho, diretor da Federação de Futebol do Distrito Federal, aqui na nossa cabine de transmissão, chegando aqui. E a gente está na expectativa para o segundo tempo do jogo. A equipe do Gama vai voltando e a gente vai ficando de olho. A Stephanie já está lá embaixo no gramado, com certeza observando ali se teremos alguma alteração, Antônio, para este segundo tempo. Diga, Stephanie. O Nunes vai entrar, viu? Vou só ver quem vai sair aqui no Gama. Vem aí, portanto, Nunes. Nunes, camisa número 19. Vai sair o Patrick. Sai, portanto, o Patrick com a camisa número 9. Patrick amarelado, mas entra o Nunes também amarelado, Jânio. É isso que eu ia destacar, né? Já entra pendurado, né? É uma característica dele reclamar bastante. Eu acho que não precisava. É, ele exagera muito às vezes e é problema, né? Porque já entra pendurado, né, com esse cartão amarelo. Já não pode, já tem que entrar mais calminho. Mas é uma expectativa muito grande para a entrada, para a participação desse jogador aqui com a camisa do Gama. Um jogador que tem história, que é muito querido pela torcida do Gama, né? Estava aposentado, não resistiu ao convite da diretoria do Gama, retornou. Tomara que ele possa ajudar, né? Um jogador muito experiente, né? E o Gama realmente precisa de um goleador.
agora são 42 anos, não é, Antônio? E 42 anos é uma carga um pouco pesada, né? Mas parece que ele está bem fisicamente. Olhando daqui, está fininho, né? É, tá bem, tá preparado ali o Nunes, vamos ver o que ele apronta aí nessa sua volta ao Gama, vai estrear no Candangão BRB 2024, e a gente vê ali a equipe do Samambaia já de volta, olhando aqui pelo alto sem alterações, é isso, Stephanie? Isso, até então não vai ter alteração no Samambaia. Mas agora eu vi ali o Lucas Vitor, viu, no meio dos jogadores que estão aquecendo. Isso, Antônio. O Lucas Vitor vai entrar. Vou só conferir aqui quem vai sair. Bom, está confirmada a substituição no Gama. A saída do Patrick. E a entrada do Nunes, com a camisa 19. Diga, Stephanie. No Samambaia entra Lucas Vitor e sai Luquinhas. Sai, portanto, Luquinhas com a camisa número 11. Luquinhas 11 não volta para o segundo tempo. Nós teremos agora o Lucas Vitor no gramado ali pela equipe do Samambaia. Você que está participando aqui com a gente, mais uma vez eu peço aqui para você deixar o seu like na nossa transmissão. Ativa o sininho, faz inscrição no canal para você acompanhar todos os jogos do Candangão BRB transmitidos aqui pela FIFDF TV. Já estamos aí com 274 likes. Vamos chegar em 400? Vamos juntos aí, mais de 1.100 pessoas assistindo simultâneo. Chegou a hora! Bola rolando para o segundo tempo de Gama e Samambaia. Terceira rodada do Candangão BRB 2024. Aí o Dieguinho tenta partir para cima ali, a equipe do Gama. Já vem o corte do Dandan. Bola de novo ali, já cobrada no lateral, buscando o Dieguinho. Último toque ali, segundo o árbitro, foi da defesa do Samambaia, portanto escanteio para o Gama. Já tentando buscar ali a primeira bola na área no início do segundo tempo. PH vai ajeitando por ali. Já autorizado o PH. Vem para fazer o levantamento, colocou a bola na área, olha o desvio! Pedro Romano, na cobrança do escanteio, subiu mais alto que todo mundo, desviou para o fundo da rede, e agora no Bezerrão, tá tudo igual, Gama 1, Samambaia também 1, Jânio Gomes. É o gol que o Gama precisava, né, já no comecinho desse segundo tempo, né, para dar um novo ânimo para esse time, né, que ficou devendo no primeiro tempo. Cobrança de escanteio, o terceiro escanteio do Gama no jogo, o Samambaia teve 9, né, a cobrança na primeira trave e o zagueirão, né, experiente, foi lá, antecipou a marcação e escorou o gol bonito do Gama, que agora vai ter mais tranquilidade para buscar a virada. Tentava chegar ali o Samambaia pelo meio, já veio o corte da defesa do Gama, Dieguinho faz o giro, o Ramon já partiu sozinho ali pela direita, o Dieguinho prendeu, agora sim, Ramon carregou para o meio, tem espaço para o chute! Gol! É do Gama! Bate mais forte, emoção na torcida do Gamão! Ramon! O chute no cantinho, sem chance pro Murilo! E agora no Bezerrão, o Gama tem 2, o Samambaia tem 1, Jânio Gomes, uma virada em 2 minutos. Uma virada sensacional, né? Muito mais, além dos gols, também a atitude do time, né? Acordou no vestiário, né? Não sei se foi o papo, não sei se foi a reunião entre os jogadores, eu sei que deu certo, o time voltou com outra postura, né? Partindo para cima, isso é Gama. É o Gama que a torcida quer ver, né? 2 belos gols em 2 minutos. O Gama fez muito mais, não estou falando apenas pelos gols, né? Mas pela atitude também do que fez no primeiro tempo. Aí o Samambaia, Felipe Werley. Lançamento ali do Juan Pablo.
Apareceu para fazer o corte PH. Briga o Samambaia, fica com a bola. Tentativa da resposta para dentro da área. Gabriel Guimarães antes dele. Chegou ali o Cezinha, colocou a bola para fora, desvia de cabeça. Escanteio para o Samambaia, o jogo pega fogo no Bezerrão. Vai para a cobrança o Vitor Xavier. Já autorizado, colocou a bola na área, tira a defesa do Gama. A bola vai sobrando. Ainda Samambaia, Matheus Nunes colocou na área. Olha o desvio, Gleibson. A bola não ganhou força, só altura. Tranquilizou ali para a defesa do Gleibson. Coloca a bola no chão ali o goleiro do Gama. Vai chegar na pressão Gabriel Guimarães. Então ele despacha a bola para frente. Buscando ali o Nunes. Bola sobra ali para o Ian Carlos. E a torcida que vaiou no intervalo agora canta no Bezerrão, Jânio. Como o futebol é legal, né? Muda muito rápido, né? O mesmo time que saiu vaiado agora é ovacionado pela atitude, por tudo que está entregando nesse segundo tempo. Princípio de confusão ali, o Rafael Diniz se afasta ali para observar o árbitro do jogo. O pessoal já chega ali separando, felizmente já os nervos mais controlados. Um bate-boca daqui e dali, vamos ver a atitude do árbitro, né, do Rafael Diniz. Deve sobrar um cartãozinho aí. Ele chama ali os dois assistentes para uma conferência. Os jogadores vão chegando ali perto para participar e ele já pede para se afastarem. Todo mundo querendo saber ali o que, que os árbitros estão com... conversando ali, já chegamos a 5 minutos, segundo tempo de jogo e o Gama virou, vai vencendo por 2-1. Thiago Fonseca está aqui com a gente, Pedro Lucas, Fá Lopes, Davi Fernandes, Lilian Ramalho, Raquel também por aqui, Rosângela, muito obrigado a todo mundo que vai participando, vai mandando a sua mensagem. Ó, oh, nossa meta é 400 likes, já passamos de 300, hein? Obrigado, vocês são demais. Participando aqui com a gente, mandando o seu joinha. Estamos de olho aqui para as possibilidades de cartão. Antônio. Diga, Stephanie. É, nós já temos aqui o público e a renda. Então, vamos lá. É, público pagante... 1.922. 1.922. Pagante. Público presente, 3.309. E a renda, 41.876. Aí, portanto, o público presente. E você puder confirmar pra gente aí os cartões, Stephanie, também. Eu vi que teve pro PH. Acho que pro 9, o Gabriel também, do Samambaia, viu? Vou olhar aqui agora. Beleza, a gente já confirma então aqui na nossa transmissão na FFDF TV. Olá. 3.300 torcedores presentes, pouco menos do que na estreia, mas é um bom público. Bom público realmente presente aqui no Bezerrão mais uma vez. Chegou cometendo a falta ali agora o Cezinha. Matheus Nunes, colocando a bola ali para frente, facilitando o corte ali do Pedro Romano, mas a bola volta com o Samambaia, tentativa do Dandan, fez o giro, abriu a jogada para o Matheus Nunes, colocou ali para a área, chegada do Samambaia, tentativa de ajeitar ali para o Gabriel Guimarães, ele tenta fazer o giro, perdeu a bola, tem a chance do contra-ataque o Gama, mas o passe ficou curto, recupera Felipe Werley, foi para o chão, falta marcada, falta em cima do camisa 5 do Samambaia. Olha o Samambaia chegando agora pela direita. Tentativa do Daniel Mendonça. Foi para o chão. Queria a falta. O árbitro mandou seguir. É apenas tiro de meta para o Gama. Antônio. Diga, Stephanie. O cartão foi para o 6 do Gama, o PH. Certo. E do lado do Samambaia, camisa 8, Ian. E o camisa 9, Gabriel. Então, Ian e Gabriel. Todos aí amarelados, assim como o PH no Gama.
no último lance ali. Teve um princípiozinho de confusão. Cartão amarelo, né? Lembrando para todos. Pedro Romano, Gleibson. Despacha a bola ali para frente. Tentativa do desvio ali, a bola cai com o Nunes. Carrega Cleiton. Chega ali na marcação do Dandan, briga com ele, recupera a bola para o Samambaia. Toca para o Vitor Xavier. O Ian Carlos partindo à direita, o lançamento é para ele. Ele contra o Wellington. Chega o capitão do Gama, faz o corte por baixo. A sobra ainda é do Samambaia. Encosta Ian Carlos. Faz a tabela ali com o Daniel Mendonça. Ian Carlos passou, Daniel prendeu. Ameaçou o cruzamento, agora sim faz o passe. Ian Carlos de novo na frente para o Daniel Mendonça. A bola para dentro da área, chega o Cezinha. Chega fazendo o corte. Aí o Juan Pablo. Tem que voltar o jogo até o goleiro Murilo. Despachou a bola ali o Murilo. Lucas Vitor tentou o domínio. Bate-rebate ali, já tinha impedimento. Estava avançado ali o Lucas Vitor no lance anterior. Para a cobrança da equipe do Gama. Tinha jogador caído, já se levantou ali o Wellington. Aí o Pedro Romano pede para o pessoal afastar ali, para ele poder fazer a cobrança. Bola para frente, tira a defesa. PH chega ali brigando. Falta marcada, falta do PH. Tem que tomar cuidado ali, já está amarelado. Dandan. No Gama, né? O PH e o Nunes, também o Patrick que já saiu. E no Samambaia, Daniel Mendonça, Ian Carlos e Gabriel Guimarães são jogadores amarelados em campo. Lucas Vitor. Fez a tabela ali com o Matheus Nunes, recebe de volta, carrega a bola para o meio. Ian Carlos encosta, bola para ele. Já viu a passagem do Daniel Mendonça pela direita. Aciona ali o lateral, chega Guimendes, antecipa, faz o corte, a bola é do Samambaia. Já passamos de 10 minutos, segundo tempo de jogo. O Gama vai vencendo 2-1. Dandan. Vitor Xavier. Daniel Mendonça, de novo ali com o Dandan. Vitor Xavier recebe mais uma vez. Dandan, eles vão trocando passes. Acionam ali agora o Ian Carlos. Pede pelo meio ali o Vitor Xavier. Tentou a inversão da jogada, a bola foi muito forte, mas chega o Reinaldo Bahia. Corrige tudo por ali, trabalha com o Matheus Nunes, olhou para a área. Preferiu prender porque chegou marcação para cima dele. É o Nunes quem está ali marcando o Matheus Nunes. Tentou o passe à frente, deu certo a jogada, Vitor Xavier. Tentou o passe ali, o toque de calcanhar ali no lance, para levar para a linha de fundo, pegou forte demais, ela sai. E é tiro de meta para o Gama. Ana Luísa, pedindo um abraço aqui para a Lidiane. Um grande abraço, menor tá aqui, ó, Giovanni Souza, também a Maria Estela. O pessoal vai chegando, o Liper também com a gente, Luiz Eduardo, todo mundo mandando sua mensagem, Maria do Carmo, muito obrigado. A mãe do Ramon, Ramon que marcou o segundo gol do Gama. Bola esticada ali na frente, desvio exatamente do Ramon, bola vai sobrando com o Reinaldo Bahia, tá pressionado, coloca a bola pela linha lateral. Passe de bola da equipe do Gama. Vai chegando ali o Cezinha. Tem jogador caído, hein? Tem jogador do Gama caído, a gente está vendo aí. Me parece o Guimendes, aí é preocupação. Ele já esteve fora na última rodada por lesão. E vai sentindo ali mais uma vez o Guimendes. Antônio. Diga, Stephanie. E parece que é o mesmo tornozelo que retirou ele da segunda rodada, viu? É, preocupação aí, portanto, para o Cícero Júnior, que já prepara uma alteração. Substituição no Gama. Vai sair o Guimendes e vai entrar o camisa 16, Pablo Félix. Sai, portanto, camisa 7, Guimendes, entra Pablo Félix com a camisa 16 no Gama. A gente vê que vai saindo ali realmente mancando o Guimendes.
não vai dar para ele terminar o jogo. Entrando, portanto, o Pablo Félix na partida. Rafael Diniz já autoriza ali o reinício do jogo. Cezinha na cobrança do lateral. Afasta ali o Dandan. Bola volta para o Samambaia. Tenta escapar ali pela esquerda. Bola muito forte. Não deixa sair o Gabriel Guimarães. Já colocou na frente Pedro Romano. Toma a frente dele ali. Recupera a bola para o Gama. E coloca pela linha lateral. Voltou bem ali na jogada o Pedro Romano para fazer o corte. Antônio. Diga, Stephanie. O Gui parece que é a lesão na coxa novamente, viu? Não era no tornozelo, não. Ele até estava jogando com a liga na coxa. Ele retirou e o médico já está botando gelo. Portanto, já inicia ali o tratamento Gui Mendes, né? Preocupação já para a próxima rodada para a equipe do Gama. Fez o corte ali. O Dandan, bola sobra. Despachou ali o Pablo Félix, olha a bola na entrada da área, saiu o Murilo, tocou de cabeça. Quem fica com a sobra é o Felipe Werley. Consegue colocar a bola no chão, trabalha com o Ian Carlos. Tem um Dandan logo ali na frente. Acabou sofrendo a falta o Ian Carlos. Carrega ali o Samambaia. Lucas Vitor. Chega na marcação o Cezinha. Chega cometendo falta. Vitor Xavier cobrou rapidinho para o Matheus Nunes. Tentou ali a devolução. Chegou rasgando ali o Ramon. Coloca a bola para fora. 15 minutos, segundo tempo. Gama 2, Samambaia 1. Jânio Gomes. Jogo até aqui. O Gama teve 2 minutos épicos, né? Conseguiu os 2 gols e depois deu uma segurada, né? O jogo está equilibrado. O Samambaia tentando sair um pouco mais. O Gama está tentando ali também tocar a bola, mas... mais tranquilo agora, né, com essa vitória parcial. A torcida está transmitindo uma boa energia para o time dentro de campo. Agora, eu ainda espero um pouco mais do Gama. Olha o Nunes recebendo ali na frente, prende o jogo. Volta a bola pelo meio. Recuada ali até o Wellington. O capitão faz o giro, estava pressionado pelo Gabriel Guimarães, agora sim consegue fazer o recuo até o Gleibson. Bola chega até o Pedro Romano. Cezinha. Tentou o passe à frente, tentou desviar ali o Ramon. Bola fica nos pés do Matheus Nunes. Busca o Gabriel Guimarães. O árbitro já parava o jogo, pegava um toque de mão ali na tentativa de domínio anterior. Posse de bola, portanto, da equipe do Gama e tem mais jogador caído. Diga, Stephanie. Vai sair o camisa 6, PH, para a entrada do 20, Thiago Magno. Então, PH sai com a número 6, entre o Thiago Magno com a 20. PH também estava amarelado. Ele que estava caído lá do outro lado do campo, já vai saindo, o Thiago Magno entra. O que que muda no Gama com isso, Jânio? Pois é, né? Vai. O PH estava amarelado, né? Muitos cartões. Ele vai tentar dar um gás novo aí para o Gama, né? O Gama que, depois da virada, deu uma esfriada no jogo, né? Com essas alterações aí, espera que o Gama possa sair um pouco mais, pressionar um pouco mais. Vai carregando a bola ali o Vitor Xavier, fez o passe de lado, tentativa com o Dandan, tenta recuperar a equipe do Gama. Nunes, na tabela com o Dieguinho, tem jogador do Samambaia caído, mas a bola sobra com o Ramon, tentou passar pela marcação, não consegue passar pelo Reinaldo Bahia, e agora sim o árbitro para o jogo, para atendimento ali o jogador do Samambaia, e vem com o cartão amarelo na mão. Cartão amarelo para o Cleiton, exatamente pela chegada mais dura ali. O Cleiton também, mais um amarelado no jogo. Agora muda um pouco o esquema aí do Gama, né, Jânio? Porque o Thiago Magno, um meio atacante, jogando mais à frente. Vamos ver se alguém é deslocado ali para fazer essa lateral esquerda ou se fica com o esquema ali de 3 homens na linha atrás. Vamos ver a retomada do jogo aí para a gente ver a fotografia do Gama nessa sequência de partida. Agora do lado do Samambaia, quem está sumidão é o Vitor Xavier, um jogador que quando esteve do outro lado, né, do lado do Gama, teve uma boa participação, mas hoje eu não vi os 2 primeiros jogos do Samambaia, mas bem apagadão até aqui. Segue ali o atendimento para o jogador do Samambaia, 18 minutos, vai sair de maca, hein? Entrando a maca ali
para retirar do jogador. Você consegue ver daí quem é, Stephanie? Que está todo mundo aqui na frente da nossa imagem. Vamos ver os três gols do jogo enquanto isso. Aí o primeiro gol, né? O gol do Samambaia que abriu o placar. Aquele chutaço do Felipe Weller, a bola batendo na trave e voltando ali nos pés do Gabriel Guimarães, que não desperdiçou. Aí já na volta do intervalo, antes de um minuto de jogo, o PH cobrou o escanteio, o Pedro Romano subiu ali para cabecear, deixar tudo igual no Bezerrão. E pouco tempo depois, ainda com dois minutos de jogo no segundo tempo, foi a vez do Ramon marcar. Ele carregou essa bola ali para o meio, arriscou de longe a bola no cantinho. Antônio. Diga, Stephanie. É, quem estava no chão é o Felipe Werley. Felipe Werley, portanto, camisa número 5, é ele quem vai deixando o gramado ali na maca. Início de temporada é sempre complicado, né? Falamos do Paranoá, que perdeu dois jogadores lesionados. Agora há pouco o Gui Mendes saiu machucado e agora o Felipe Werley. Então é sempre muito difícil, né, Antônio? Início assim de temporada. Vamos ver se volta ali o Felipe Werley, né? Tá com a cara de dor ali, com a mão na frente do rosto ainda, fora do gramado. Você não consegue ver aí na imagem. Vamos ver se vem a alteração do Wilson Tadei. Vai, Antônio, vai vir mudanças, viu? Beleza, então a gente aguarda aí a confirmação da Stephanie já já. Matheus Nunes vai ali para a cobrança do lateral. Encosta por ali o Gabriel Guimarães. Ele prefere o passe mais à frente. Tentativa com o Lucas Vitor. Vai sobrando para o Gabriel. Marcação em cima dele. Prende. Matheus Nunes aparece. Ele tenta fazer o giro para fazer o cruzamento. A bola bateu na marcação. Saiu pela linha lateral. Posse de bola do Samambaia que vai para as alterações agora. Vamos acompanhar então. Sai o camisa 8, Ian. E entra o 21, Emerson. E sai o Pipoca com a 5. E entra o Petrocelli com a 15. Portanto, o Petrocelli com a camisa número 15 no lugar do 5, Felipe Werley. E o Ian Carlos dando lugar ao Emerson com a 21. Confirmada aí as alterações pela Stephanie. Vai trabalhando ali o Samambaia. Juan Pablo. Antônio. Oi. E o Felipe Werley, lesão no tornozelo direito. O médico já está até fazendo aquela botinha. Portanto, aí preocupação também para a equipe do Samambaia. Jogador importante aí no esquema do Wilson Tadei, o Felipe Werley. Ele que deu aquele chutaço lá que originou o gol do Samambaia, né? Exatamente. A bola bateu na trave e voltou nos pés ali do Gabriel Guimarães. Aí o Lucas Vitor. Matheus Nunes colocou a bola na frente buscando ali o Vitor Xavier. Tomou à frente ali o Cleiton. Fez a proteção, afasta a zaga do Gama. Aí ali o Matheus Nunes para a cobrança do lateral. Tentativa ali com o Gabriel. Não conseguiu dominar, mas a sobra ainda é do Lucas Vitor. Vem o Samambaia, bola para dentro da área. Afastou ali o Wellington. Tem que completar no meio do caminho ali o Adenilson. Bola vai sobrando com o Daniel Mendonça. Marcado ali pelo Thiago Magno. E aí vai chegando ali o Pablo Félix, que me parece que é ele que vem caindo ali pela esquerda agora. Camisa 16, Pablo Félix. E a falta do Thiago Magno, você viu aí mais uma vez. Chance para o Samambaia colocar essa bola na área. Matheus Nunes mais uma vez ali na bola parada. Preocupação para o goleiro Gleibson. Vai autorizar ali o Rafael Diniz. Matheus Nunes colocou bola na área, desvio da defesa do Gama. Quem é que fica ali com a sobra? O próprio Gama afastando ali mais uma vez, colocando essa bola pela linha lateral. Bola quase foi ali para Stephanie fazer o domínio. Aí o Dandan recebe na esquerda, vai carregando a bola para o meio, chega a marcação em cima dele, insiste na jogada, faz o passe atrás, buscando o Petrocelli.
Ele abre a jogada para o Daniel Mendonça, lá pela direita. Tem por ali o Emerson, já recebeu. Marcação do Pablo Félix, consegue tocar na bola. Sobra ali para o Nunes, ajeitou para o Pablo Félix. Vai avançando pela esquerda, tem espaço. Pablo Félix chega, marcação dupla ali para cima dele. Prendeu a jogada, foi para o chão. E a falta marcada, a falta do Emerson. Acabou de entrar no jogo ali, já teve que sair correndo atrás do Pablo Félix, que avançava ali pelo lado esquerdo. 23 minutos, segundo tempo de jogo. Gama vai vencendo por 2-1 e tem mais uma chance de colocar essa bola na área. A Camila está por aqui participando com a gente, a Carla Silva também. Fábio e Neide estão assistindo lá no Valparaíso. Marcos Valentim, muito obrigado a vocês que vão mandando mensagem. Marcos Mendes também chegou por aqui. Pedro Lucas. Obrigado a todos pela companhia e pela audiência. 24 minutos. Tem falta para cobrar o Gama. Autoriza Rafael Diniz. Vai bola para dentro da área. Segunda trave. Buscava o Nunes. Mas passou por ele e foi pela linha de fundo. Apenas tiro de meta. Que favorece o Samambaia. Murilo já cobrou. Vai trocando passes ali o Samambaia. Chegou cometendo falta ali a equipe do Gama. Posse de bola do Samambaia com o Dandan. Abre a jogada na direita. Daniel Mendonça. De novo Dandan. O Emerson pede mais à frente. Ele prende. Agora sim busca o Emerson. Jogando mais pelo meio. Vitor Xavier, passe errado para o Dandan, ficou de graça ali para o Gama, que vai puxar mais um contra-ataque. Agora ali pelo lado direito. Tentativa ali da jogada, mais uma falta marcada. Quem chegou na falta ali agora foi o Petrocelli. Acabou de entrar também, também já chega aí cometendo a sua primeira falta. Ajeitando ali o Cezinha. Dieguinho, que sofreu a falta, vai passando ali do lado. Cezinha quem vai para a cobrança. Já autorizado o camisa 22 do Gama. Tentou uma batida ali para dentro da área, pegou muito mal na bola, passou por cima do gol. Apenas tiro de meta já cobrado pelo Samambaia, que tem pressa. Vai perdendo por 2-1. Aliás, uma curiosidade, né, Jânio? Os dois jogos anteriores, o Samambaia perdeu por 2-1. Vai pois repetindo é. O placar. E vai repetindo, né? O placar de 2-1. Samambaia, que é a única equipe que não pontuou até aqui nesse campeonato. Agora, eu queria falar rapidamente do Nunes, que praticamente não consegue tocar na bola, porque a bola não está chegando. E ele está precisando até sair da área, está saindo até bastante, tentando buscar o jogo, porque falta criação, falta alguém para municiar, para lançar essa bola para ele. Antônio. Stephanie. No Samambaia vai sair o camisa 10, o Vitor Xavier, e vai entrar o camisa 20, que é o Pablo Schumatz. Portanto, já já mais uma alteração no Samambaia. Que troca passes aí no meio do campo. Petrocelli deixando a bola com o Dandan. Daniel Mendonça recebe na direita. Já passou o Emerson. Tentativa do lançamento para ele. Está mais à frente ali o Pablo Félix. Volta o jogo ali trabalhando com o Wellington. Tocou na bola ali o Adenilson. Pablo Félix despachou a bola para frente e vai ficar tranquilo ali para a defesa. Eu falei dessa curiosidade aí dos resultados do Samambaia, que vai tentar mudar, né? Tem tempo ainda para mudar esse placar. O Samambaia, como também o Gama aí, para buscar os seus objetivos dentro do jogo. E sai o Vitor Xavier com a 10. E entra o camisa número 20, Pablo Schmaltz. Não saiu muito elogiado aí pela torcida, não, o ex-jogador do Gama. Eu até destaquei, né, que ele estava devendo realmente sumidão no jogo. Não sei se ainda não está bem fisicamente, não sei, mas eu vi ele jogar muito na equipe do Gama, né, e nesse primeiro tempo e também até aqui no segundo tempo, até aqui no jogo, né, na verdade, jogando muito pouco. Antônio. Diga, Stephanie. E ele saiu com muita cãibra, parece na panturrilha, viu? Panturrilha esquerda. Portanto, aí sai sentindo também o Vitor Xavier. Dandan faz a jogada ali para cima da marcação. Bola saindo pela linha lateral, posse de bola do Samambaia.
E os dois jogadores ficaram caídos ali agora. Vamos ver de novo aí o lance. O Dandan e o camisa número 8, o Cleiton. Me parece ali que sobrou um pé mais esticado ali do Dandan na disputa. E o Cleiton acabou levando a pior. Diga, Stephanie. O Gama vai fazer suas duas últimas substituições. Então já a Stephanie traz aí pra gente a informação de quem entra e quem sai na equipe do Gama. Talvez seja ali o próprio Cleiton, que está caído ali no gramado, pode ser um dos jogadores que vai sair do jogo. A gente vê ele ali ainda com expressão de dor, já autorizado ali o atendimento para o jogador do Gama. Vai entrar o camisa 15, Bruninho, e o 21, Kelvin. Bruninho e Kelvin já. E no Samambaia o Giovani vai entrar. Então teremos as últimas substituições do jogo. Os dois times vão chegando aí a 5 cada um. Jogadores ainda estão ali na beira do gramado esperando, porque primeiro vai ser feito aí o atendimento, a retirada de campo do camisa número 8, Cleiton. Antônio. Oi. Já vou adiantar do Samambaia. Vai sair o 9, Gabriel, e entrar o 17, Giovani. Então sai Gabriel Guimarães, o autor do gol do Samambaia, nos artilheiros do campeonato. E vai entrando então o Giovani. E no Gama vai sair o camisa 5, Adenilson, para entrar o 21, Kelvin. Sai 5, Adenilson, entra 21, Kelvin. E sai o 8, Cleiton, para entrar o 15, Bruninho. Então, portanto, é exatamente o Cleiton, saiu de maca e já deixa o jogo. Alterações confirmadas ali pela Stephanie. Mudanças nos dois times. O que é que você espera aí das duas equipes com essas mudanças aos 30 do segundo tempo, Jânio Gomes? Gás novo, né, Antônio? Né? Todas as mexidas foram feitas de ambos os lados. Né? Espera-se que esses jogadores que estão entrando possam dar um gás mais novo aí. É o Gama... Deu uma recuada, recuou bastante, né? Depois dos dois gols, teve aqueles dois minutos, depois não criou muita coisa não, né? O Gama aceitando aí a marcação também do Samambaia, e o Samambaia vai fazendo o jogo dele, né? Também não tem muito, além do que ofereceu até aqui, a entregar não, né? O time tem muitas dificuldades, muitas carências em várias posições aí, mas vai fazendo o que pode aí o Wilson Tadei para tentar, quem sabe, buscar o empate, quem sabe na bola parada. Tentativa ali pela direita, Dandan. Faz o passe pelo meio com o Emerson, abriu a jogada, boa bola pro Daniel Mendonça. Colocou na área, olha o toque, a bola vai saindo. É escanteio pro Samambaia, desvio foi da defesa do Gama. Tem pressa ali o Samambaia. Achei que ia pra cobrança curta ali, mas a bola ficou para o Matheus Nunes. É ele quem vai colocar essa bola na área. Já autorizou o Rafael Diniz, Matheus Nunes, faz o levantamento, bola na segunda trave. Bola passou muito alta, ainda vai sobrando com o Dandan, ainda tenta o Samambaia. Dandan prendeu, fez a inversão de jogo, boa bola, Matheus Nunes, entrou na área. Tentou o passe ali para o meio da área, a bola bateu em cima do Nunes e saiu. Mais um escanteio para o Samambaia. Mais uma chance ali para o Matheus Nunes. Família Lourenço está aqui com a gente. Grande abraço. Hugo Rodrigues também. Olha o Matheus Nunes colocando a bola na área. Tira a defesa do Gama. Briga pela bola ali na meia-lua. Quem toca na bola foi o Dieguinho. A sobra ainda é do Samambaia. Brigou o Thiago Magno. Ficou com a sobra. Tentou o lançamento. A bola no campo de ataque. Sai Murilo. Saiu rasgando. Deu nos pés ali do jogador do Gama, que era o Kelvin. Mas a bola acabou sobrando tranquila ali para o Gleibson, que só protege com a chegada da marcação. Despacha a bola lá para frente o Gleibson. Nunes tentou tocar na bola, ela vai sobrando. É para o Ramon, encarou a marcação. Ramon passou no meio de três, bateu para fora! Bateu para fora, Ramon! Perde uma grande chance para o Gama cara a cara com o Murilo. Jânio Gomes,
Ele já tinha perdido uma no primeiro tempo. Aí acertou um belo chute no segundo gol, mas agora perdeu de novo. É, fez uma grande jogada, né? Uma grande jogada e pegou muito mal, né? Não sei se o gramado ali atrapalhou ou não, ou se realmente foi uma péssima finalização, mas chutou muito mal. Era a chance de fazer o terceiro e ele desperdiçou, jogou lá na torcida. Vai tentando chegar a equipe do Samambaia. Bola esticada para o Lucas Vitor. Chegou bem ali a marcação do Pedro Romano, só protegendo para ficar com tiro de meta. O Emanuel perguntou aqui para mim quantas pessoas no estádio. Público total, 3.309 pessoas aqui no estádio Bezerrão nesta noite de sábado. E é o tipo de jogada que não pode desperdiçar, porque o jogo está perigoso para o Gama. O Samambaia não cria tanto, mas quando chega, oferece algum perigo. Então, numa bola dessa aí, acaba entrando e o Gama pode ver a vitória escapar. Então, é o tipo de jogada que tem que concluir e fazer. Briga pela bola ali o Kelvin. O árbitro já parava o jogo, já marcava uma falta de ataque ali na disputa do Dieguinho. Portanto, o posse de bola é do Samambaia. Petrocelli saiu jogando ali com o Dandan. Daniel Mendonça para receber na direita. Lembrando que os dois times já gastaram aí as suas 5 substituições. Tentativa da jogada ali do Samambaia não deu certo, a bola volta para o Gama. Proteção ali, a jogada perigosa. Já ia se complicando ali o Pedro Romano, porque o recuo para ele não foi nada fácil. Aí o Cezinha. Buscando ali a participação do Nunes. Desvia de cabeça, a bola vai sobrando para o Ramon. Chega antes dele ali, o Renato Bahia faz o corte. 35, segundo tempo de jogo. Gama 2, Samambaia 1. Amanhã teremos mais 3 jogos. Para você acompanhar do Candangão BRB 2024. Tentativa de saída ali do Samambaia. Prendeu a bola ali o Giovani. Passe pelo meio, saiu errado, ficou de graça para o Gama. Caiu nos pés do Ramon. Ele abre, boa jogada para o Pablo Félix. Vem ali pela esquerda, já chega a marcação do Emerson. Pablo Félix colocou para dentro da área. Forte demais para o Ramon. É tiro de meta para o Samambaia. A família do Valmir está aqui acompanhando. O Valmir está ali no banco do Gama. Hoje não entrou no jogo. Dandan. Tentativa do lançamento buscando o Lucas Vitor. Pedro Romano faz o corte. Sobe para brigar ali o Giovani. Melhor para o Pedro Romano. Ele faz o desvio, a bola saindo pela linha lateral. Carregando o Dandan. Tabela ali com o Emerson. Passe saiu errado. Bola ficou de graça para a equipe do Gama. Olha a tentativa do contra-ataque. Passe errado. Devolvendo a bola ali o Gama. Então vai para cima o Samambaia. Matheus Nunes já recebe na esquerda. Tentou passar à frente na tabela ali com o Lucas Vitor. Carregou para o meio, bateu em cima da marcação do Bruninho. Bola sobra com o Ramon. Nunes abriu a jogada na direita. Dieguinho. Duas faltas, dois jogadores do Gama caídos ali no meio. Um deles é o Nunes. E aí ali o passe errado, o Rafael Diniz para o jogo. E vai ter cartão amarelo para o Juan Pablo. Na passagem ali a gente vai ver o lance aqui de novo. Primeiro a jogada ali do Kelvin, a linda caneta. Depois teve a falta ali no meio. Foi quando o Juan Pablo acabou cometendo a falta e recebendo aí o cartão amarelo aos 37 deste segundo tempo. Obrigado, pessoal. Passamos aí da nossa meta de 400 likes. Agora é o seguinte. Você ainda não deu seu like? Vai dando aí o seu like. Vamos chegar ao maior número possível de likes aqui na nossa transmissão na FFDF TV. Carrega a bola ali o Pablo Schmaltz. Dandan. Tenta sair o Samambaia. Se fecha toda a equipe do Gama. Petrocelli. Reinaldo Bahia. Pablo Schmaltz se encosta, bola para ele, chega a marcação em cima. Nunes tentou ali por baixo, falta em cima do Petrocelli.
Falta ali na chegada do Kelvin. Tem pressa o Samambaia, já cobrou o Reinaldo Bahia. Aí o Petrocelli tocou de lado buscando o Dandan. Daniel Mendonça abriu na direita, ele preferiu a tabela pelo meio. Deu certa jogada, vai avançando o Dandan, o passe dentro da área. Chegou o Pablo Félix para fazer o corte, colocou essa bola pela linha de fundo, é escanteio para o Samambaia. Vai chegando ali o Matheus Nunes para a cobrança. Escanteio, inclusive, não faltou para o Samambaia nesse jogo, né? Teve muitas oportunidades ali dessa bola aérea. 13. 13 escanteios para o Samambaia. Vai para a bola o Matheus Nunes. Colocou a bola na área, Gleibson deu um soco. A bola ainda vai sobrando ali para o Cachorro Salsicha. Colocar a bola na área de novo, olha o desvio do Reinaldo Bahia. Vai sobrando na área, já tinha subido a bandeira. Impedimento no ataque do Samambaia. Agradecer o apoio aqui, inclusive, do Renan Sardinha, trazendo informação para a gente aqui. As estatísticas, 13 escanteios a favor do Samambaia. 3 para o Gama. E 3 para o Gama apenas. Grande diferença. Aldo José também aqui com a gente, Luiz Carlos, Marcos Henrique. Obrigado a todos, olha a chegada da equipe do Gama, tentativa ali dentro da área, afasta a defesa, Reinaldo Bahia. Brigou ali o Pablo Schmaltz, o desvio de cabeça. Tocou na bola o Wellington, tenta sair o Samambaia, na velocidade, Cezinha por baixo para fazer o corte. O Samambaia insiste, a bola vai sobrando, Pedro Romano. Faz o corte ali definitivamente, a bola vai sobrando tranquila lá atrás. Para o Daniel Mendonça. Já busca o passe à frente. Samambaia vai tentando chegar. Se fecha todo o Gama, não dá espaço. A bola já chega no Reinaldo Bahia. Busca de novo a jogada pela direita. De novo ali com o Daniel Mendonça. Encostou o Emerson, bola para ele. Atrás tem o Dandan, prefere a tentativa do cruzamento. Jogou a bola ali em cima da marcação. É lateral que favorece o Samambaia. Já passamos de 40 minutos. Dandan. Emerson tabelando ali com o Daniel Mendonça. De novo Dandan. Tenta carregar a bola para o meio. Dandan achou espaço para a batida. A bola vai para fora. Tiro de meta para o Gama. Carregou sozinho ali o Dandan. Arriscou um chute e bateu para fora. Aliás, correndo bastante no jogo o Dandan, né, Jânio? Boa apresentação dele, né? Até aqui, um jogador que se movimentou bastante, tem tentado finalizar, como foi nesse chute aí, e um chute perigoso, né? Eu falei agora há pouco que o jogo está perigoso para o Gama, porque está 2-1 e o Gama oferecendo aí oportunidades para a equipe do Samambaia, né? E numa hora dessa, a bola acaba entrando. O Gama parou de jogar depois do segundo gol. Chegou afastando ali o Kelvin, a bola vai ficando tranquila para o Murilo. Já deixou curtinho ali com o Juan Pablo, Petrocelli. Recebe, chega na marcação o Dieguinho. Ele abre a jogada na direita. O Daniel Mendonça recebe. Aparece ali o Dandan. Vem buscar o jogo no campo de defesa. Pablo Schmaltz. Tem o Matheus Nunes na esquerda. Tem também a passagem do Lucas Vitor. Primeiro o Matheus Nunes. De novo o Schmaltz. Ficou sem espaço de levar a bola ali para o meio. Agora sim o Lucas Vitor. O Matheus Nunes passou. A bola vai para ele. Já vai chegando ali marcação. Matheus Nunes prendeu. Volta o jogo, Pablo Schmaltz, pelo meio, Petrocelli, tentou o passe à frente, corta o Cezinha. E olha o Nunes, vai buscar ali o contra-ataque para o Gama, está sozinho ele, o Juan Pablo. E o zagueirão do Samambaia chega primeiro. Antônio. Diga, Stephanie Fernanda. E sobre o Dandan, é a estreia dele no Candangão, porque as duas primeiras rodadas ele não jogou por conta de lesão. Estreando aí, portanto, Dandan na equipe do Samambaia. Olha o passe à frente, chegou ali para o corte do Wellington. Insiste o Samambaia, vem chegando com Daniel Mendonça. Ameaçou ali o chute, faz o passe, buscando o Emerson. Na ponta direita, a bola cortada ali mais uma vez pelo Pablo Félix. Já cobrou rapidinho o Samambaia. Aí o Dandan coloca para dentro da área, segunda trave, Matheus Nunes para o meio da área. Vem a batida em cima do Pedro Romano. Se salva ali o Gama, a bola volta para o Samambaia, é pressão nesse finalzinho de jogo, Dandan tentou a tabela para receber dentro da área, o toque para o meio, Wellington para fazer o corte, briga ali o Nunes, falta em cima dele,
falta em cima do Nunes ali para dar uma tranquilidade para o Gama, porque o Samambaia pressiona Jânio Gomes. É isso, o Nunes sabe fazer muito bem, né? Segurar a bola, experiente, né? Muito experiente. Agora, é um jogo em que os goleiros trabalharam muito pouco, né? O Gleibson, lá no começo do jogo, fez aquela grande defesa. Depois eles não fizeram, não trabalharam tanto, né? As bolas que entraram foram indefensáveis de ambos os lados, né? Os goleiros foram pouco exigidos, né? Poucas finalizações a gol nessa partida. Tem a bola de novo, Samambaia, tem um jogador caído. Sentindo câimbras, hein? Lembrando que os dois times já fizeram as 5 alterações. Antônio. Diga, é Stephanie. O Daniel Mendonça. Daniel Mendonça, lateral direito ali, correu bastante também no jogo o Daniel Mendonça. Já passamos de 43, vamos chegando a 44 minutos. Segundo tempo de jogo, terceira rodada do Candangão BRB 2024. Lembrando que tivemos mais cedo aí a vitória do Paranoá, 4-3 contra o Ceilandense. Amanhã teremos Real Brasília e Capital, Planaltina enfrentando Ceilândia e o Santa Maria recebe o Brasiliense. Os três jogos às 15h30. Aqui na FFDF TV você acompanha Real Brasília e Capital. Reinaldo Bahia. Prende ali a bola, toca de lado para o Juan Pablo. Antônio. Diga, Stephanie. 8 minutos. 8 de acréscimo, vamos até 53. Tem tempo de jogo ainda. Matheus Nunes coloca a bola na área. Quem sobe? O Wellington para fazer o corte. Na sobra ali o Cezinha. Ficou sentindo ali o zagueiro do Gama. E a falta marcada ali em cima dele. E aí o trovão, hein? Tivemos ali um raio, agora o trovão. Já vem chuva aqui no Bezerrão. Aí o Pedro Romano colocando a bola para frente. Tira ali o Gama mais uma vez, colocando essa bola pela linha lateral. Você anunciou a chuva, Antônio. A galera vai se movimentando aqui, tentando se proteger. É, o pessoal já vai ali para os túneis, né? Para tentar se proteger um pouquinho ali, fugir da chuva. Alguns aproveitam ali também para fugir do trânsito. Mas boa parte do público ainda ali esperando. Não está chovendo. Daniel Mendonça. No trabalho ali com o Emerson. Volta a bola até o lateral. De novo o Emerson. Vem para o meio ali para receber. Tenta a tabela agora com o Pablo Schmaltz. Vai carregando para o meio. Diga, Stephanie. Começou a chuva, viu? Agora começou a chuva. Aí a tabelinha do Samambaia vem tentando chegar pela ponta direita. Olha a chance do cruzamento. Travado mais uma vez pela defesa do Gama. De novo ali na bola. O Wellington para fazer o corte, coloca essa bola para fora. Novo escanteio para o Samambaia. Mais uma vez ali o Matheus Nunes na bola. Faz o levantamento, bola na área, corte ali do Ramon, na primeira trave, olha a sobra, Pablo Schmaltz pegou mal nela, deu a chance para o contra-ataque do Gama, a bola já aberta na direita, vem por baixo ali a defesa, ainda sobra com o Cezinha, 3-2, olha o Gama chegando, ele fez a inversão da jogada para o Ramon, recebe ali na esquerda, tem ali o passe no meio da área para o Thiago Magno, levou para a linha de fundo, fez o passe, passou pelo Thiago Magno! Perde grande chance o Gama mais uma vez. Despacha ali o Pedro Romano, a bola sai pela linha lateral. Ainda não saiu, né? Agora sim vai saindo a bola. Mais uma chance perdida pelo Gama aí, Jânio Gomes. Contra-ataque raro que o Gama teve, né? Para matar o jogo e acabou desperdiçando. Não pode vacilar, o Samambaia tem chegado com muito perigo. Matheus Nunes. Chegou cortando ali o Cezinha. Novo lateral para o Samambaia. Já passamos de 47, o jogo vai até 53. Foi o que indicou ali o Rafael Diniz. Briga pela bola no alto. Afasta mais uma vez a defesa do Gama. Já cobrou o Matheus Nunes. Tem pressa o Samambaia. Vai tentando buscar o empate. O passe à frente para a chegada ali do Giovani. Tocou para trás na entrada da área. A bola vai sobrando.
afasta a defesa do Gama. Jogador do Samambaia ficou sentindo por ali. Thiago Magno, a caneta, vem puxando o ataque do Gama. Tem numa ponta o Dieguinho, na frente o Nunes. Ele insistiu na jogada, perdeu a bola. E o árbitro para o jogo, já tem uma falta ali marcada do Thiago Magno atrás. O jogador do Samambaia, que ficou sentindo lá na frente, me parece que é o Emerson. Exatamente, ele vai se levantando ali, o Emerson, camisa 21. Teve alguma coisa no lance anterior ali, Jânio Gomes? Não, só encontrão, viu? Não houve nada de... não houve falta, não. Trabalha mais uma vez o Samambaia. Matheus Nunes. Já buscou, passa à frente. O Samambaia vai tentando buscar o seu gol de empate. O Gama se fecha. Matheus Nunes tentou o passe. Dentro da área, olha a chegada com perigo. A batida do Lucas Vitor vai para fora. Lucas Vitor invadiu a área, bateu para fora. Tinha a chance do passe ali pro meio da área, Jânio Gomes? Exatamente o que eu estava apontando aqui, né? Se tocasse o companheiro, ele estava chegando sozinho lá do outro lado, né? Ele finalizou, acabou pegando mal na bola. É o que a gente vem falando, Samambaia. Quando chega, chega com muito perigo. O Gama tem oferecido essas possibilidades ao time adversário e quando o Gama chega, não aproveita. Mais uma falta marcada no jogo, agora a favor do Gama. Você viu o lance aí de novo? E saindo mais um cartão amarelo. Para o Matheus Nunes, Stephanie, é isso? Antônio, eu vou confirmar aqui. Matheus Nunes, foi o que eu entendi ali, a Stephanie já vai confirmar. Recebendo ali o cartão amarelo. Vai ajeitando a bola ali o Pablo Félix. Antônio. Oi. Foi para o Matheus, camisa 6. Confirmado, portanto. 50 minutos, bola para a área. Tira a defesa do Samambaia. Ela sai pela linha lateral. Mais uma vez ali. A posse da equipe do Gama vem chegando o Cezinha para recolocar em jogo. A bola vai rolar até os 53, foi o que disse Rafael Diniz. Cezinha, coloca a bola para dentro da área, para o Nunes, tentou ajeitar de cabeça a bola. Sobrou tranquilo ali para o Murilo. Agora a chuva fica um pouquinho mais forte aqui no Bezerrão. Tenta avançar o Samambaia, lá pela ponta direita, falta marcada. Posse de bola ali para o Cachorro Salsicha. Sai tabelando. Petrocelli. Dieguinho tentou antecipar ali, não consegue. Petrocelli fez bem o giro. Na sobra ali, chega o Kelvin cometendo mais uma falta. Chance para o Samambaia colocar a bola na área, mas preferiu a cobrança rápida ali. O Dandan trabalhou com o Daniel Mendonça. Emerson faz o giro, deixou para o Dandan. Avança pelo meio, chega o Nunes ajudando na marcação. E aí o Kelvin comete mais uma falta. Essa agora mais perto da área. Vai dando chance para o Samambaia chegar com perigo ali pela bola aérea. Já passamos de 500 likes. Muito obrigado a você acompanhando aqui com a gente. Se prepara ali para a cobrança a equipe do Samambaia. Matheus Nunes na bola. São dois jogadores na barreira. Autoriza Rafael Diniz. Matheus Nunes vai para a cobrança. Bateu direto o Gleibson. Bota para escanteio o goleiro do Gama. A cobrança curta, rápida ali do Samambaia. Pablo Schmaltz deixou chegar para o Matheus Nunes. Tentou ali o cruzamento, a bola desviada, é mais um escanteio para o Samambaia. Se eu não perdi a conta, 16. Matheus Nunes. O árbitro conversa com os jogadores ali dentro da área. Já vamos chegando a 53. Autoriza Rafael Diniz, Matheus Nunes, colocou a bola na área, tira a defesa ali com o Wellington, bola ainda sobra, Daniel Mendonça bateu cruzado para fora, teve desvio, é escanteio para o Samambaia, já cobrou rapidinho, Matheus Nunes de novo, colocou, bola na área,
A tentativa do Samambaia vai afastar o Gama. Apita o árbitro! Fim de jogo no Bezerrão! O Gama de virada vence o Samambaia. Gama 2, Samambaia 1. Jânio Gomes. Vitória na raça, né, da equipe do Gama, né, que ofereceu muitos espaços para o Samambaia nessa reta final. O Samambaia, 17 escanteios. Isso mostra, isso quer dizer muita coisa, né? O Samambaia apostou muito na bola parada, chegou muito à linha de fundo, né? Conseguiu esse número expressivo de escanteios. E o Gama, com muita valentia também, conseguiu segurar esse resultado, que vai dar uma tranquilidade maior. O Gama não fez uma grande apresentação, não, mas em campeonatos curtos, como é o Candangão, acho que mais importante do que jogar bem é vencer. E o Gama venceu, fez o seu papel. Antônio. Oi, Stephanie. Aqui no túnel está tendo o princípio de confusão dos jogadores do Gama com o do Samambaia. É lamentável aí, né, que o jogo termine dessa maneira. Agora os jogadores do Gama vão chamando ali seus companheiros para que eles possam festejar ali com a torcida, que é como tem que acabar um jogo de futebol, né? Com a torcida comemorando, sempre tem ali um lado vencedor, um lado que sai mais feliz de campo, o outro cabe ali trabalhar para voltar no próximo jogo e quem sabe buscar aí o resultado. A gente espera que fique tudo bem ali, que a situação seja contornada. E a gente está esperando ali para saber se conseguimos ouvir alguém desse jogo, né, Stephanie? Vamos ver quem é que vem ali para bater um papo com a Stephanie. Está chovendo bastante. Antônio. Oi. Eu vou tentar pegar o Dandan aqui, né, que querendo ou não voltou de lesão e fez um bom jogo. E do lado do Gama eu vou tentar pegar o Nunes, mas ele se envolveu aqui na confusão. Vou ver se ele vem. Vamos ver então se aparece ali o Nunes para conversar com a gente. E vai chegando ali o Dandan para conversar com a Stephanie. Diga, Stephanie. Dandan, você vem de... não fez duas partidas, né? Duas rodadas por conta de lesão. E agora você estreou no Candangão e foi muito bem elogiado por quem estava assistindo o jogo pela sua partida. Como é que você se preparou? Então, né? Infelizmente tive uma lesão perto da estreia. Mas continuei trabalhando, fui forte no DM. Voltei agora, infelizmente não foi o resultado que nós queríamos. Mas é trabalhar, cabeça erguida, que o campeonato não acabou ainda. Antônio. Maravilha, vimos aí, portanto, o Dandan falando aí pelo lado do Samambaia. Jogadores que foram ali festejar com a torcida do Gama. Vamos ver se passa alguém ali, se para alguém para conversar com a Stephanie, para falar sobre essa vitória do Gama, né? O Gama que tinha perdido na última rodada, volta vencendo a competição, chegando aí a 6 pontos. O Samambaia segue como a única equipe sem pontuar aí após 3 rodadas do Candangão BRB 2024. E durante um dos meus comentários no segundo tempo, eu falei que o Gama fez os 2 gols e parou de jogar. E conferindo aqui o scout da partida, o Renan Sardinha, contribuindo aqui com a gente. Antônio. Ele trouxe aqui, o Gama finalizou 2 vezes apenas no segundo tempo, os 2 gols. Maravilha, vamos com a Stephanie lá no gramado. Eu tô aqui com o Gleibson, o goleiro que entrou assim de última hora por conta de uma lesão, fez uma partidaça com ótimas defesas. Me fala um pouco como foi a sua avaliação para a partida. O Gama veio de virada. Então, vou dizer, desculpa, tô muito rouco, mas a gente sabe da grandeza desse clube. A gente sabe que a gente tem que fazer por onde conseguir nossos objetivos. Eu tive a oportunidade hoje, como muitos outros vieram. Eu só tenho a agradecer a Deus por tudo que ele tem feito na minha vida e seguir em frente, que não era até acabar não. Começou agora. Antônio. Aí, portanto, o Gleibson. Gleibson que entrou no jogo aí com a lesão do Renan Rinaldi, né? Foi um desfalque de última hora e fez algumas importantes defesas ajudando aí a equipe do Gama, Jânio. Exatamente, Antônio Lacerda. Quando precisou dele, ele correspondeu, fez uma grande defesa. Você narrou lá no início da partida e uma agora. Defesas parecidas, né? Aquela tapinha de mão trocada, né? Quando precisou dele, ele correspondeu muito bem, mostrando que está pronto aí, na ausência do Renan, para ser o titular. Maravilha. Jânio Gomes, muito obrigado pela companhia aqui na nossa transmissão. Eu que agradeço, sempre que convidar, estou à disposição. E parabéns aí pelo trabalho de vocês, que é muito necessário.
Maravilha, um prazer estar aqui com o Jânio Gomes, agradecendo também a Stephanie Fernanda, que trouxe as informações para a gente lá na beira do gramado. Muito obrigado a toda a nossa equipe técnica aqui na transmissão, Maxwell Luciano, Josemar Júnior, José Ricardo, Lázaro, todo mundo contribuindo aqui na transmissão da FFDF TV. Eu sou o Antônio Lacerda, vou ficando por aqui. Muito obrigado a você pelo carinho e pela audiência. Fique com Deus e até a próxima. Tchau. Thank you.